Já tá W.O. Quem W.O.? Feminino. Quem foi o feminino? Campeonato. Vai começar agora. Hoje? Feminino, só sabe. Dia 22, ó. Já tem W.O. já. Já avisaram que não foi, né? 1, 2, 3, 4, 5. Boa tarde, amigos do Portal 93. Já estamos ao vivo, direto de Nossa Senhora das Dores, onde daqui a pouquinho será palco do primeiro jogo da grande final do Campeonato Sergipano Série A2. Aqui comigo já o Genário Santos, que vai trazer os detalhes, as equipes, as reportagens, ao lado do Carlos Eloy, dos comentários e a técnica de Douglas Belo. A equipe do Dourense já aquecendo, já em campo. Do outro lado também o Estanciano já em campo. E vocês que estão já com imagens através do Portal 93, já tem imagens aí do troféu, né? Que está no centro do gramado. O troféu para o campeão sergipano. Eu já vou ao boa tarde dele, Genário Santos, ele que já vai trazer as equipes definidas. Boa tarde, Genário. Ah, muito boa tarde para você, meu cara Hélio. Boa tarde a quem está nos vendo pelo Portal 93 Notícias. Um abraço a todos, um abraço para o Carlos Eloy, que pagou a traíra, né? Um peixinho legal, ao Douglas Melo, que está conosco aqui também. Olha, o time do Dourense definido pelo técnico Batista Júnior. Joga com Bruno no gol, camisa de número 1, um para Bruno, 2 para Dudu na lateral direita, 3 Cauã, 4 Luciano e 6 para Luiz Henrique. Vou repetir a defesa: Bruno 1, 2 Dudu, 3 Cauã, 4 Luciano, 6 para Luiz Henrique. No meio-campo, 5 para Michel, camisa de número 5, 7 para Batata, outrora Batatinha, mas já cresceu, virou Batata. Pois é, 7 para Batata, 8 para Cailan, camisa 8 e 11 para Didinho. Repito, Michel 5, 7 Batata, 8 Cailan, 11 Didinho. Na frente, o Mano, camisa de número 9, e Alexandre, camisa de número 12. Repito, o técnico é Batista Júnior, que tem no banco Dandan, 18, Emerson Correia, 14, 15, Jean Pimpão, 20, Rafael, 16, Henrique, 34, Cauã Lucas, 19, Elber, 22, Isaac e 10 para Rafinha. Esse é o time do Dourense, que está no Ariston Azevedo, que é um estádio de propriedade do Dourense Futebol Clube. Já o Estanciano, Aélio, passo para você logo o Estanciano. O Estanciano definido pelo Romildo. O Romildo, técnico do Estanciano, bota no gol 1 para Diego, que na relação o nome dele é Diogo, mas aqui como nome de guerra, Diego. Diego, camisa número 1. 2 para Júnior. 3 para Bruno Alves 3, 4 para Renan, 6 para Luiz. Repito, 1 Diego, 2 Júnior, 3 para Bruno Alves, 4 para Renan, 6 para Luiz. No meio campo, 5 Iago, 7 Carlos Wendel, 8 Bruno e 10 João Henrique, camisa número 10. Iago 5, 7 Carlos Wendel, 8 Bruno, 10 Carlos Henrique, João Henrique, camisa número 10. Na frente, Vinícius 9, 9 para Vinícius, 11 para Fabrício, camisa de número 11, 9 Vinícius, e o Romildo tem no banco. O Bahia, camisa 12, o 13 Ilan, 14 Vitor, 15 Matheus, 16 George, 17 Nicolas, 18 Juan, 19 Edu, 20 Daniel e 22 Índio. Essas duas equipes que sairão jogando e que disputam então o título de campeão sergipano da Série A2 do ano de 2022, que já estão ambas as equipes na Série A do ano que vem, 2023, seu Aélio. Esse é Genário Santos, ele que vai estar nas reportagens dessa grande decisão, Campeonato Sergipano Série A2, finalíssima, primeiro jogo, e você acompanha todas as emoções aqui no Portal 93, já pedindo a você que vá compartilhando, participando do nosso chat, vá interagindo, deixando o seu like, participando com a gente aqui no Portal 93. E agora eu vou boa tarde dele, ele que vai comentar 90 minutos de Dourense e Estanciano. Boa tarde, Carlos Eloy. Boa tarde, Hélio Santos. Boa tarde, Genário Santos. Não, o Santos, né? Boa tarde, a dupla Santos. Boa tarde, Douglas Mello, a equipe, né, que está trabalhando junto com a gente.
Agradecer demais o apoio, a atenção dos amigos aqui no Portal 93 Notícias. Pois é, decisão, né, primeiro jogo da final, Dourense jogando em casa no Ariston Azevedo, né, junto contra o Estanciano, time também de tradição, time do futebol sergipano, numa cidade muito forte, que é a Estância. Tudo para ser um jogo muito brigado, até pelo gramado, né, um gramado bem regular, um gramado com vários tipos de grama, né, até parecido, viu, Genário? Com Etelvino Mendonça, relacionado à quantidade de tipos de grama. Agora, né, são os dois melhores times, né, os times que chegaram na final. Tudo para ser um jogo muito brigado, aonde a bola parada aqui no estádio de Dores influencia bastante, Aélio. Muito bem, esse é Carlos Eloy comunicando com a gente. Lembrando que nessa tarde estará conosco Três Marias Semijoias, feita para você, Maria, feita para você, mulher. Também Mercearia e Frutaria Santa Cecília, Alô Alex, no Santa Mônica. Mercearia e Frutaria Santa Cecília tem tudo para você. Também conosco, Comercial de Verdura São José, no Mercadão de Itabaiana, qualidade e menor preço. Lembrando, Carlos Eloy, que o Estanciano tem a vantagem aí dos dois, de resultados iguais, né? Pois é, o Estanciano... Né, o Estanciano conseguiu ter a melhor campanha comparado com o Dourense. Então o Estanciano joga por dois resultados iguais, né, no caso 0-0, 1-1 aqui e lá a mesma coisa, resultados simultâneos. É uma vantagem importante, né, numa decisão, numa final. Agora, o primeiro jogo influencia bastante, né, nós temos uma temperatura de aproximadamente 30 graus, né, embora está batendo um ventinho aqui, um ventinho bem agradável, fresco. Mas o gramado duro, né, temperatura muito forte, e sobre a competição, a L e amigos, né, o campeão dessa A2 recebe R$20 mil em premiação, o vice-campeão recebe R$10 mil, além de um troféu, né, um troféu de mais de um metro de altura, um troféu grande e pesado. Então, parabenizando a Federação Sergipana de Futebol, parabenizando, né, as outras equipes que participaram da competição. E, né, para o futebol sergipano em 2023, você tem de volta a cidade de Estância, as cidades de Estância e a cidade de Dores, né, muito bom, né, fortalece, juntando com Itabaiana, com Lagarto, né, com a própria capital Aracaju, que tem o Sergipe, tem o Confiança, tem o Falcão. Tem tudo, né, para ser um 2023, o nível da competição da Série A bem melhor do que esse ano 2022, Hélio. Sim, Genário. Aqui a arbitragem para o jogo de daqui a pouco, às 15 horas, aqui no Ariston Azevedo. Daqui a 15 minutos, Rafael Santos Andrade, itabaianense, árbitro do quadro da Federação Sergipana de Futebol. Os três, aliás, os quatro da Federação Sergipana de Futebol, Rafael Santos Andrade, o árbitro central, o auxiliar de número 1 é Antônio Glauber de Santana, o auxiliar de número 2, José Roberto Loureiro, e o quarto árbitro é o Adson Rodrigues de Oliveira. Desejando então boa sorte ao quarteto de arbitragem, em especial ao Rafael itabaianense, árbitro central Rafael. Olha, muitas caras conhecidas aqui nesse jogo, o Bruno, que jogou do Itabaiana, na equipe do Dourense. O Camisa 7, o Batata, viu, Carlos Eloy? São feições conhecidas no futebol sergipano. Pois é, o Bruno, a torcida do Itabaiana vai lembrar, o Camisa 7, ou perdão, o Camisa 1, goleiro, né? Teve uma passagem até relativamente boa pelo Itabaiana. Quando num jogo, um jogo difícil, um jogo ruim, né, lá em Aracaju contra o Confiança, o Itabaiana perdeu de 4-0. Ele tomou 3 gols aí, que poderiam, né, foram considerados, né, lances de erro mesmo. Você tem aí o Batatinha, né, que hoje, né, para mim, na Série B, disparado, é o melhor jogador. Inclusive, esse ano, no Itabaiana, foi titular, né, enquanto teve... Batatinha, ele tem um problema grave, né, que ele não consegue manter, né, como é um jogador que se doa bastante, ele, essa parte física, ele, né, nesse ano ele se machucou. Agora, ele dá o bote certinho, é aquele cabeça de área, né, que consegue se antecipar, ele corre, né, até menos do que, né, alguns da posição. Agora ele dá o bote certeiro, tem feito uma competição muito boa, segunda divisão. Você tem também aí o Mano, interminável Mano, camisa 9 do Dourense, com passagem no Boca, passagem em vários times do futebol sergipano. Né? Mano, se eu não me engano, deve ter uns 30 anos, né? Agora rodado, conhece muito aí o futebol sergipano, os atalhos dos campos de Sergipe. Né? Então, o Dourense tem jogadores, né, que chamam atenção, o próprio Luciano, camisa 4,
toda a vida, jogou como lateral esquerdo e agora no Dourense recuou para jogar na quarta zaga. Então, jogadores conhecidos, jogadores, né, destaques, jogadores que alguns com passagens aí pelo Falcon. Então, o Dourense fez um time, né, um time bem interessante. Agora, para a primeira divisão, esse time tem que reforçar, né, tanto o Dourense quanto o Estanciano, porque se, né, mantiver esses dois times, para se manter em 2023, vão brigar para não cair. Inclusive, a informação de que atletas, diversos atletas do Dourense pertencem à equipe do Falco, né? O Falco, que é um time empresa aqui em Sergipe, lá de Barra dos Coqueiros. Aqui pelo Estanciano, também tem um destaque, o atleta Vinícius. O atleta Vinícius, camisa número 9, é o destaque do Estanciano. Pois é, o Vinícius, camisa 9, é um centroavante canhoto, um centroavante jovem, né? Até assim, é uma característica da Série A2 do futebol sergipano. Você tem muitos jogadores, né, jovens, jogadores que procuram aqui no futebol sergipano a oportunidade de se profissionalizar. Então, tanto no Dourense, como a gente falou, alguns destaques, mas, né, o Estanciano, ele se destaca muito pela parte coletiva. É um time, né, mais aguerrido, é um time que tem um esquema tático, né, pelo Romildo, bem interessante, né, deixando o camisa 9, Vinícius, com E na frente, né, centroavante que eu gosto muito. Eu fiz um jogo na semifinal contra o Guarani de Porto da Folha. Para mim foi uma grande partida, num gramado duro, um gramado ruim, muita pressão. Mostrou que tem um, né, tem um brilho. Agora falta lapidar esse brilho. E aí cabe, né, aos grandes clubes do futebol sergipano e até do Nordeste hoje, com transmissões de streaming, né, hoje um clube está jogando aqui, né, Dourense, Estanciano, um olheiro ou algum dirigente de um futebol de outro centro está acompanhando. Então isso aí faz parte do mundo moderno, da tecnologia. Então a gente espera que o futebol sergipano possa revelar mais jogadores. Nós temos grandes talentos, falta um pouco mais, até de um olhar paciente das direções dos times, como também da imprensa local, Aélio. Esse é Carlos Eloy, comentando Aélio com a gente. Chamou, falou. Aélio, a gente recebe informação através da assessoria do Estanciano que o João Henrique também é conhecido como Batatinha, viu? Baratinha, aliás. Baratinha. Batatinha não, Baratinha. O camisa 10. Então a gente tem Batatinha, camisa 7, e tem Baratinha, camisa 10. Um num time e outro no outro. É assim, colega. essa informação que chega pra gente, que chega exatamente através do Araújo Júnior. Genaro, Araújo está aqui com a gente. Vamos falar rapidinho com ele, coisa de cinco, três minutinhos, falar um pouquinho sobre o Estanciano. Araújo, vem para aqui. Pega aqui meu microfone. Falar um pouquinho sobre esse trabalho do Estanciano, né, esses jogadores, né, como foi, né, a estrutura aqui em 2022 para dois, a questão do retorno. Vem interagir um pouquinho com a gente aqui, Portal 93 Notícias. Boa tarde, Carlos Eloy, Genário Santos e Aélio Santos. A dupla Santos, viu? Boa tarde a todos os companheiros de imprensa, Carlos Eloy, Genário, já conhecido, né? A gente rodou muito, aqui, né? Já rodamos um bocado. Olha aí. E boa tarde a todos os companheiros. A princípio, logo depois do falecimento do Sidney Araújo, presidente, eu estava na vice-presidência, e a princípio a gente pensou, porque ia começar o Sub-20, e aí a gente pensou como faria. Foi quando chegou o Romildo Batalha, e a gente conversou. Ele trouxe alguns jogadores e a gente disputou o Sub-20, chegamos até a semifinal. E aí, quando terminou, pensamos como fazer para disputar a segunda divisão. E aí, vamos disputar com o Sub-20 mesmo, só para participar, porque não tinha recurso. E foi quando o vereador lá de Estância, presidente da Câmara, doutor Cristóvão, perguntou de que maneira podia ajudar, se podia através do município. E aí, conversando com o prefeito Gilson Andrade, conseguiu fazer essa parceria, Gilson Andrade, que inclusive é lá de Itabaiana, viu? É primo do Almir Andrade, nosso colega lá de rádio. E ele... É do povoado Matapuã. Pronto. E ele veio com esse patrocínio de 80 mil, inclusive no dia do lançamento do campeonato, colegas da imprensa perguntavam, 80 mil é por mês? Eu falei, não, 80 mil para o campeonato todo. Aí falaram, é pouco. Mas eu disse, para quem estava com caixa zero, né, já é de bom grado. Já está bem. E aí, conversando com alguns companheiros também, amigos de outros estados, ele nos indicou alguns jogadores, algumas peças que vieram e conseguiu encaixar com o Sub-20, encaixaram bem. Começamos
a disputa sem a estreia desses jogadores, que foi em casa perdendo para o Olímpico, mas depois foi só vitória e conseguimos se classificar para a próxima fase, e para a próxima fase agora estamos na final. Além da prefeitura, que teve o intermédio aí do presidente da Câmara de Vereadores, alguém mais ajuda financeiramente o time? Tem a Sugipe, que já vinha ajudando o Sub-20 na questão de alimentação, e nos ajuda também com o valor de R$2.000 mensal, ficou 4 meses de 2.000, dá R$8.000. Tem Marcos Móveis, que é uma loja de móveis lá à distância também, que patrocinou, chegou junto com a gente também, com R$6.000. E a Maratá que também, desde a época de Sidney, vem contribuindo, constanciando na questão de alimentos também. Ok. Então, é com esse know-how que vocês fizeram a Série A2. E para a Série A1? Então, para a Série A1, nós já estamos pensando, na próxima semana já vamos sentar com o prefeito, já fizemos o planejamento, vamos sentar com o prefeito. Ele já sabe que tem que gastar muito mais do que isso. Não vai ser pego de surpresa nessa questão. Foi pego de surpresa porque o vereador foi lá, falou com ele e disse: bom, o que eu tenho disponível é 80 mil, então, mas para o próximo ano ele não vai ser pego mais de surpresa. Ele já pode, inclusive, colocar no orçamento do município esse patrocínio para o estanciano um pouco mais. A subvenção. Para que a gente possa fazer um time competitivo, pelo menos. E é esse planejamento. Não de buscar título, mas de permanecer na primeira divisão. Araújo pretende continuar como cartola? Você é companheiro de imprensa. Eu vou, assim, se Deus permitir, a gente pretende terminar esse mandato e, assim que terminar esse mandato, colocar um outro e assim a gente fazer como uma roda dentária, né? Uma catraca. Não permanecer para sempre, dando sempre a oportunidade a outro e a outro, para que possa todo mundo que faz parte da diretoria hoje poder dirigir o clube do Estanciano. É mais difícil ser radialista ou ser cartola? Rapaz, é mais difícil. Ou os dois são iguais? Bom, eu acho que aqui é mais difícil. Você ter 30 pessoas no alojamento, como a gente tem, para comer todos os dias. E time pequeno aí não tem aquela estrutura de quem vá comprar o alimento, né? Não tem toda a estrutura, né, para isso. E você ficar só no escritório como presidente do clube, como cartola. Então fica difícil nessa fase, é muitos jogadores, são muitos filhos para poder você ouvir cada um e você tomar conta. Principalmente quando veio essa rapaziada que ainda são novos e não deram muito trabalho. Mas são novos e são jogadores de até 23 anos, né? E que a gente tem que dar atenção a todos eles. Obrigado, Araújo. Sucesso. E o bom mesmo é que Estância está de volta às competições da Série A1 em 2023. Foi o que eu falei para eles, né? A gente, primeiro objetivo era conquistar o retorno para a primeira divisão depois de 8 anos. E agora O olho no troféu, que leva o nome do ex-presidente Sidney Araújo, para que ele possa ficar na cidade de Estância. E pela primeira vez, uma decisão em Estância, lá no Francão. E a gente está feliz com isso e pretendemos fazer uma grande festa domingo lá no Francão. E o Portal 93, se Deus nos permitir, vai estar presente lá em Estância. Serão bem-vindos, com certeza. E se Deus quiser, estaremos lá juntos domingo. Um grande abraço a todos. Outro, um abraço para você, Araújo. Obrigado, que é companheiro de imprensa. E agora, cartola. Agora, a arbitragem entrando em campo. Ele já está com o microfone aqui. Deixa eu dizer boa tarde, porque de manhã eu disse bom dia para ele. Ô, senhor Cleiton Santos. Boa tarde, Cleiton. Ligando. Boa tarde, Genário Santos. Abraço. Boa tarde, Aélio Santos, nosso diretor Carlos Eloy. Douglas, né, a todos que fazem o Portal 93 Notícias. É uma satisfação estar aqui no estádio Ariston Azevedo para esse primeiro grande jogo de decisão do Campeonato Sergipano da Série A2 entre Durense e Estanciano. Vivendo essa expectativa, né, dessa primeira partida, quem levará a melhor, né, o Estanciano jogando fora de casa, buscando um bom resultado para decidir, né, o título do Campeonato Sergipano da Série A2 em seus domínios. Mas hoje aqui acredito muito no potencial e em tudo aquilo que o Dourense propagou durante o campeonato. O Dourense conhece inclusive esse descâmbio que existe aqui, né? Essa caída que tem aqui no gramado.
Quando você fala sobre estádio, estádio já é uma questão que já fica uma grande interrogação, né, para a primeira divisão. Já se comentava isso relacionado ao Caio Feitosa em Porto da Folha, se o Guarani tivesse conseguido acesso, como seria na primeira divisão, se mandaria os seus jogos em casa, porque a gente sabe que realmente as condições do Caio Feitosa em Porto da Folha é precário. E aqui em Dores a gente sofre muito com a questão da arquibancada, que não é uma arquibancada realmente ideal para receber o público, para receber o torcedor, né? O gramado também não é o ideal, mas é aquilo que tem. O que me chama, o que me deixa triste é porque a gente sabe da paixão do torcedor dourense com o clube, né? Sempre presente nos jogos do Dourense, e a gente acredita que pela quantidade de anos que o Dourense existe e que sempre participou de campeonatos da primeira divisão, poderia já ter tido um investimento maior para melhorar as condições, não só do estádio em si, mas até mesmo do gramado para os jogos. Deixa eu aproveitar, viu, Cleiton, rapaz, é Trio Santos, viu? Oi, Aélio Santos, Cleiton Santos, Genário Santos, Trio Santos. Mas em compensação tem Carlos Eloy e mais Santos, eu tenho Santos também. Ô Cleiton, a gente, né, em primeiro lugar, boa tarde. Eu estava conversando com o Genário hoje, como o mundo, né, do futebol dá volta. Eu disse, Genário, lembra que a gente estava transmitindo um jogo, um amistoso Itabaiana e o Boca Juniors, era na época que se tornou o Glória Esporte Clube depois. Isso, é disso aí. E a gente chamou o presidente do Boca Juniors. E por coisa do destino, nós estamos juntos aqui. Então assim, que bom, viu, Cleiton, seja bem-vindo. Daí o Genário me disse, ó, Cleiton, vem junto com a gente, pronto. Hoje vai ser o trio, né, Trio Santos hoje. Aélio Santos, né? Cleiton Santos, em ordem, viu? Não é de importância não, viu? Ordem alfabética, Aélio Santos, Cleiton Santos e Genário Santos, é? E Carlos Santos. Carlos Santos. Olha, são coisas marcantes realmente do futebol. Eu aproveito esse início de transmissão para parabenizar Carlos Eloy, todos que fazem o Portal 93, porque justamente é o que nosso futebol precisa. É essa divulgação, é essa transmissão que está sendo feita na tarde de hoje, levando para os torcedores que estão espalhados pelo Brasil afora, tendo a oportunidade de acompanhar através da transmissão do 93. E é muito importante isso para o nosso futebol, que já é tão carente, né, de divulgação, né, a falta realmente de um site que possa propagar o futebol sergipano. E a gente está vendo isso aqui na tarde de hoje através do Portal 93 Notícias, que além de ter as transmissões, tem realmente um site diferenciado, que leva informação, né, todos os dias com atualização para os leitores do portal. E como você frisou, né, há um ano, dois anos mais ou menos, a gente estava lá no Teovino Mendonça. Estava lá com o presidente do Boca Juniors de Glória e de repente vocês me convidaram para participar, já que vocês estavam, na verdade, pedindo a escalação do time. Eu acabei falando com alguns jogadores, vem aqui, Cleiton. Aí eu fui lá, era presidente, vocês gostaram do bate-papo, inclusive segurou um pouco, a gente falou bacana sobre futebol. Eu vou deixar a mesma pergunta que o Genário fez ao colega. Era mais fácil ser presidente de time de futebol ou ser radialista? Radialista é melhor, é mais fácil, eu acho. É mais gostoso. É, principalmente complicado. Quando tá fora do ar, nos bastidores. Porque o futebol, você, além de requer tempo da pessoa, requer também ajuda financeira. Você acaba que colocando dinheiro, né, do seu próprio bolso para ajudar a equipe. Então, é difícil demais. Só sabe o que é o futebol, quem participa diretamente dele. A gente acabou de ouvir aqui agora o relato do nosso companheiro e ele deixou bem claro a situação que é. Você vê a dificuldade para comprar alimentação, para manter uma casa com um atleta. Então, é muito difícil. Só sabe os bastidores quem participa dele. Valeu, Aélio. Aliás, valeu, Cleiton. Obrigado. Ele volta ainda. Vamos fazer assim. Vamos ver se a gente consegue mais pra lá um pouquinho. Vamos fazer. Vem pra cá. Vamos fazer assim. Vai participar aqui que nem transmissão, com respeito que eu tenho. Grande, viu? Oi, um time, né, de comentaristas aqui tendo essa satisfação de estar junto aqui. Um time de peso aí, na verdade. Rapaz, e a arquibancada aqui é boa, viu? Olha, o time do Estanciano está já na base do aquecimento final, da conversa final ali, dentro dos vestiários ainda. Também está nos vestiários a equipe do Dourense. A arbitragem já está no gramado, meu caro Aélio Santos. Esse é Genário Santos comunicando com a gente também para começar. Comercial de Verdura São José no Mercadão de Itabaiana, vereador Joãozinho do Lagamar também conosco, sempre ao lado do esporte, Associação dos Comerciantes Hortifruti e Grangeiros de Itabaiana, Panificação e Mercadinho Gobiraba, pães e massas em geral, na Avenida Capitão Antônio Cornélio da Fonseca, 609, o telefone é 999-85-7400. Conosco hoje também, Motel Aquários, na cidade de Ribeirópolis, Pro Esporte, uniformes, bolas, tênis e material esportivo, lojas em Itabaiana e Nossa Senhora da Glória, e também produtos oriental, em Carlos Eloy, produtos oriental conosco. Grande Janson, né, teve aqui, apoiador, né, incentivador do esporte, né,
de dores do esporte sergipano. Né? Daqui a pouquinho vem no intervalo, tem uns kits para a gente sortear durante a transmissão. E também hoje nós iremos dar um brinde especial ao melhor em campo, viu? O melhor jogador em campo. Então, você que está aí... O craque da galera. Pronto, você que está aí interagindo com a gente. Vamos fazer assim, vamos sortear um craque aqui do Timão campeão e um craque da galera. Então, para ganhar é simples. Está lá as pessoas comentando quem é o melhor em campo e a gente no final também vai... Nós iremos presentear dois jogadores. Fechado? Canarinho entrando em campo nesse exato momento, padronizado. O amarelo é... uniforme, o padrão amarelo com os destaques em verde, portanto não é a seleção brasileira, mas é o estanciano, que sempre foi assim, sempre teve seu uniforme dessa maneira. Também adentrando ao gramado, o time do Dourense, meu cara Hélio. Esse é Genário Santos, trabalhando também para a Farmácia Popular Sergipana, uma farmácia para todos, na compra de duas caixas de medicação de uso contínuo. A terceira inteiramente grátis na Farmácia Popular Sergipana. Alô Petronilho, retransmitindo com a gente em Itabaiana, na Praça João Pessoa 143 e também ali na Augusto Mainá, em frente ao mercado. Ah, deixa eu aproveitar e mandar um alô especial ao nosso colega também, Adailson Mercena, está com o celularzinho na mão e Franklin Andrade passou e viu lá. Rapaz, você tá... Ele, rapaz, tava doido pra ir também, viu? Tá todo mundo aqui. Adailson, um abraço. Apaixonado pelo esporte e apaixonado também pelo Itabaiana. Mas perdeu de comer a traíra. Foi bom, viu? Eita, sim. A parte melhor, hein, Adailson? A parte melhor ele perdeu, a traíra, hein? Olha, Adailson, perfeita, viu? A traíra aqui. São exatamente... Doguinho aqui, por favor, me passa esse celular aqui. Pra gente, né, já se localizar. 15 horas mais 3 minutos. 15 e 3 já, né? 3 minutos de atraso. Muito bem, olha a galera que está com a gente, então hoje teremos o craque da galera, né, Eloy? Isso. O craque da galera será premiado, é aquele que a galera que participa no nosso chat, o mais votado será o premiado. E teremos o craque aqui da nossa equipe esportiva, Cleiton Santos. Muito bem, Hélio Santos, Genário Santos, mais uma vez Carlos Eloy, eu vejo a felicidade do Carlos Eloy sempre que o Portal 93 está fazendo a transmissão importante como essa, uma grande decisão do Campeonato Sergipano da Série A2. As duas equipes já em campo aqui no Aristão Azevedo, estádio esse que tem uma história também muito grande com o nosso futebol. E vocês talvez não tenham conhecimento, eu estou aqui hoje na terra dos meus avós paternos. Meus tios aqui por parte do meu pai são todos aqui de Dores e eu também me sinto um dourense de coração. Essa é uma boa nova pra gente, viu? É dourense de coração, seu Aélio. Pois é, o Cleiton tem ligação com a diretoria do Glória, né? Não é do Gloriense não, né? É, do Glória Esporte Clube, que é o antigo Boca Juniors, como foi citado aqui pelos companheiros, né? Mas também participei no marketing também do Atlético Gloriense, que é a nossa equipe profissional e que nos representa também na primeira divisão do Campeonato Sergipano. Inclusive hoje, né, às 19 horas, a equipe estará entrando em campo com o Sub-17 pelo Campeonato Sergipano lá no estádio Edson Oliveira da Silva. Esse é o Glória, o Gloriense... Não, o Atlético Gloriense mesmo, a equipe profissional também tem a base e o Sub-17 estará jogando hoje pelo Campeonato Sergipano a partir das 19 horas. O Atlético Gloriense que está no grupo do Itabaiana, não é isso? Que jogará a terceira rodada, a última rodada, a quarta rodada dessa fase. E nesse jogo ele vai estar lá. Exatamente. E por falar em Itabaiana, eu vou pedir aqui encarecidamente à Federação Sergipana de Futebol que deixe eu sortear da próxima vez, né, os confrontos, porque historicamente o Atlético Gloriense já está no segundo ano, né, na primeira divisão. Esse é o terceiro ano agora em 2023 e ainda não conseguimos enfrentar o Itabaiana e o Sergipe na primeira divisão do estadual. Por enquanto, só confronto contra o Confiança e o Lagarto das grandes equipes que representam o nosso futebol sergipano. Seria bom no próximo sorteio cair aí um Itabaiana e Atlético Gloriense para a gente participar. Participar junto aí dessa possível transmissão. Muito bem, esse é Cleiton Santos, ele que amanhã, a partir das 6 da manhã, na 93 FM, comanda o Jornal da Manhã, ao lado de toda a equipe. Olha, você que está acompanhando as imagens, aí é o troféu, viu? O troféu. O Cardozinho vem com ele ali quase sem poder. É verdade, né? Muito bonito, por sinal, o troféu para o grande campeão do Campeonato Sergipano Série A2 2022. E você, para você, quem vence o jogo? Dourense, Estanciano ou esse jogo será empate? Lembrando que o empate favorece ao Estanciano, né, Gil? Isso, joga por dois resultados iguais, porque na última partida, na rodada final da fase classificatória, na semifinal, o time do Dourense empatou as duas, jogava por dois resultados iguais, empatou as duas, aí o Estanciano conseguiu botar pontos à frente do time do Dourense, portanto faz o jogo por dois resultados iguais agora o Estanciano.
Abraçando ao Flávio Amado, está ligado com a gente, o Adailson Mecenas, o Genário Santos, Carlos Eloy, o Matheus Santos, nosso repórter Matheus Santos, piolho de rádio também, viu, Carlos Eloy? O Matheus Santos é jovem e tem futuro lá na cidade serrana. A Milene Oliveira, muito bem com a gente, o Guilherme Nogueira, também meu craque, é vindo também com a gente, o Raimundo Melo, pra cima deles, Canário. O Vladimir Boleiro também conosco. Esse Estanciano já foi um time grande. Hoje é segunda divisão, né? É, pois é. Hoje já é primeira divisão. É verdade, o, né? O Aélio e Genário, é um fator importante dessa grande decisão hoje aqui no Aristão Azevedo é que o Dourense iniciou esse trabalho para a temporada deste ano com o professor Adelmo, que historicamente também, né, sempre ajudou o Dourense aqui como treinador das categorias de bases, também em outros momentos importantes do Dourense, mas antes mesmo de começar a competição ele teve um problema com alguns jogadores, né, acabou sendo afastado, né, e ele dizia naquele momento ali no início do campeonato que a equipe do Dourense não tinha potencial para chegar longe no campeonato, e o Dourense se encontra hoje aqui fazendo o seu primeiro jogo de decisão da Série A2, já com acesso garantido à primeira divisão do próximo ano. E vai começar o espetáculo, torcedor. 15 horas mais 6 minutos. Obrigado a você que já está conosco. É Dourense e Estanciano. É o primeiro jogo da grande final do Campeonato Sergipano. Vinícius da Saída. Vinícius da Saída pela equipe Canarinha. Verde, amarelo. E o branco, tem um detalhe branco, Genário, também, né, ou não? O Estanciano não, verde e amarelo. Verde e amarelo. E o Dourense, branco e vermelho, vermelho e branco, vistosa a camisa do Dourense. Bonita, viu, a camisa do Dourense. A parte da equipe Dourense, Cleiton, pertence a... são atletas oriundos do Falco? Você tem essa informação? Tem alguns jogadores emprestados, mas nós temos outros jogadores, né? Exemplo do Batata, que é um jogador muito conhecido, inclusive passou pelo próprio Itabaiana. Esse garoto Dudu, lateral direito, passou pelo Glória Esporte Clube, é da cidade de Porto da Folha, do povoado Lagoa Redonda. Enfim, é uma equipe mesclada. Alguns jogadores que participaram do Sub-20 permaneceram no elenco. Parabenizar a diretoria por valorizar a prata da casa também. Tá aí a ele. Começa o jogo. Cadencia a jogada, a equipe do Estanciano abraçando o Vladimir, acompanhando a nossa transmissão em Manaus. Olha o Dourense, círculo central, é falta, Genário. A falta na meiuca ali em cima do... Falta do camisa de número 10 do time do Estanciano, João Henrique, o Baratinha. Falta que vai ser cobrada pelo Estanciano. Falta... Aliás, pelo Dourense. Falta que vai ser cobrada pelo Dourense. Já cobrada, Cotinha. Sai jogando a equipe do Dourense, através do Batata. Ele tentava, ganha lateral. Lateral, Dourense, bola. E você com a gente, Portal 93, continue compartilhando, interagindo, deixe seu placar. Eleja o craque da galera. Olha o Dourense, na marcação. Vai tentando. Através do jogador que é Dudu. Tocou aqui na esquerda. Dudu, quem chega para jogar com ele. Voltando. Campo de ataque. A bola era pro Mano, chega a marcação. É lateral para a equipe do Dourense cobrar no campo de ataque, Genário. Isso, lateral, bola para Dudu, camisa número 2 do time do Dourense, já cobrado. Já cobrado o Dudu, lateral, ele mesmo recebeu, a bola saiu. Olha, daqui a pouco eu digo no lugar de quem mais o camisa 14, que é o Vitor, do Estanciano, está em campo. Eu tenho que localizar em quem lugar de quem, porque a escalação não dava ele como titular. Aí, Genário Santos informando para você. E aqui... Dourenço. Um detalhe, Aélio, o jogador camisa número 7, Carlos Wendel, não está no jogo. Quem está jogando é o Vitor, camisa 14, tá certo? Vitor 14, no lugar do Carlos Wendel, que deve constar no banco do time do Estanciano. Então, novo Estanciano, o Vitor tem a 14, ele é o titular. Exatamente, está jogando como titular no time do Canarinho, do Piauitinga. Quase 3 minutos de jogo. Primeiro tempo, 0-0 é o placar. É decisão, Campeonato Sergipano, Série A2. Dominando. O Didinho vai avançar, limpou, passou bonito, voltou, vai invadir a área, vai bater, chega a marcação da equipe do Estanciano. E é o camisa de número 12, o goleiro aí também do Estanciano, né, Genário? Exatamente, camisa 12 é o Bahia. Não é o Diego então, né? Não é o Diego, é o Bahia. Muito bem, 12 para Bahia. Bahia no gol. Tem escanteio a equipe do Dourense. O jogador que é Cailan, vai ser autorizado. Lado direito, correu para a bola. Cruzou na área, chega de cabeça. Olha o Estanciano, rasgando através do camisa 10. O João Henrique,
Voltou. A bola viva. Campo de ataque. Lado esquerdo, Dourense. Voltou a marcação do Estanciano. É falta, Genário. Falta lá no setor direito de ataque. Chegando para o ataque do time do Estanciano. Falta que vai ser cobrado. O detalhe é que o camisa número 8, o Bruno, ele é zagueiro. Está com a camisa número 8. É o capitão da equipe do Estanciano, Canarinho. Está jogando na zaga. Panificação e Mercadinho Pão Nosso. Aberta domingos e feriados o dia inteiro. Falta cobrada pela equipe do Estanciano. Chega de cabeça, era o Vinícius, na bola, voltou, a bola viva! E o goleirão, não é o Bruno também que está no gol do Dourense, é? Vamos confirmar aqui. Pela escala, sim. Vamos ver aqui, né? Olha, Dourense. Bandeirinha subiu, portanto, impedimento de ataque do time do Dourense. Um outro detalhe, o camisa número 3, o Bruno Alves, é atacante, viu? É? No time do Estanciano. Cleiton, teria como informar se ali no gol da Dourense é o Bruno, Cleiton? Rapaz, depois do acesso com esse cabelo pintado, fica um pouquinho até de reconhecê-lo. Mas acredito que seja assim. O Bruno, pra mim, o Bruno é que tá aqui, né? Vamos ver, já a gente confirma aqui. Falta cobrada pela equipe do Estanciano. Já voltando, Carlos Eloy, 4 minutos, quase 5 do primeiro tempo. O jogo começa quente, Carlos. O jogo começa quente, Hélio. O jogo começa, jogo brigado, jogo, né, de final, decisão. O Dourense, né, até pelo conhecer o gramado, né, sabe os atalhos do caminho, né, segue 0-0. Daqui a pouquinho eu vou só atualizar aqui o camisa 10 e a gente vai passar daqui a pouquinho a listagem completa. Muito bem. Aplicativo Aluga Lá, baixe já o seu. Aplicativo Aluga Lá, você que quer comprar, vender ou alugar um imóvel, 100% grátis do seu celular. Aplicativo Aluga Lá. A você que está com a gente, interagindo no nosso chat, já vai um abraço especial. Aqui, lateral. O goleiro do Dourense é o Bruno, sim. É o Bruno mesmo. Mas não é aquele que você pensa. É outro Bruno. Muito bem. Aqui, a bola saiu, Genário. É apenas... Tiro de meta. Tiro de meta. Que o Bruno cobra. Nutripão, tudo para a sua panificação. Em Itabaiana você encontra a Nutripão, na Avenida Manuel Antônio dos Santos, 865, telefone 99844-1190. Tiro de retorno, bola para a equipe da Dourense. Sai jogando o goleirão Bruno, a bola chegava no Mano, já voltou. Olha o Batata, se recompõe. A equipe do Estanciano, campo de defesa, lado direito, vai avançando através do Júnior, ultrapassa a linha aqui devido ao gramado. Voltou a equipe do Dourense, safa-se, vai tentando. O que houve ali, Genário? É lateral bola favorecendo a equipe do Dourense. Agora um detalhe, viu? Estava embaixo da relação do Dourense, mas Rafinha, camisa 10, está jogando no meio-campo do time do Dourense. Rafinha, camisa número 10, sai o Alexandre, camisa 12, da nossa relação. Então Alexandre, que tem a 12, sai, entra Rafinha com a 10. Isso, isso. Coisas do futebol, né? Coisas do futebol. E aqui? Tiro de meta, favorecendo o Canarinho do Piauitinga, o time do Estanciano. Obrigado a você que está com a gente. Tem muita gente com a gente. Obrigado, já o Carlos Eloy interagindo com a galera. E você vai participar. Para você vai dizer quem é o craque desse jogo. E aqui a nossa equipe também vai votar no craque. Valendo aí, 2 brindes, oferta especial Portal 93. Uma parceria especial com a 3 Varias Semijoias. Também com a gente, Jabá da União Estruturas, estruturas para eventos. Anote o telefone, Jabá da União Estruturas, 999-567929. Olha a Dourense. E o goleirão Bahia. O Bahia, Cleiton, uma estatura, né, pequena para um goleiro. Você achou ele pequeno, Hélio? Eu acho que é uma boa estatura, né? Na minha opinião. Goleiro jovem, né? É, ainda tem tempo para crescer. Pelo menos alguns centímetros. A não ser que bote uma escadinha também, né? Muito bem. Esse é Genário Santos, Cleiton Santos. Estamos aqui com 8 minutos de jogo já. E aí? Olha, a gente observa o regulamento do campeonato da Série A2, que é a questão dos jogadores permitindo apenas 3 jogadores acima de 23 anos poderem atuar por partida. O Dourense tem o Luciano, segue o lance aí. Segue o lance, Estanciano no ataque! Goleiro tocou ou não?
Não. É tiro de meta favorável ao Estanciano, belíssimo chute, mas errou a pontaria, se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta que cobra o Bruno pelo time do Dourense. Sim, Cleiton. O Dourense, na minha opinião, acertou nas escolhas, né? Que tem aí o Luciano, que já conhece muito, é Luciano das Tabocas, em Dores mesmo, jogador muito bom, lateral esquerdo de origem, mas atuando na zaga, né? No meio campo, o Batata, que tem uma vasta experiência no futebol sergipano, e o Mano, atacante, né? Que é um dos goleadores do nosso futebol aí no Dourense. Então, o time foi muito bem mesclado para essa competição. Olha o Dourense, Batata na bola, sai jogando na sua zaga. A bola já chega para Dudu, Dudu domina, marcação em cima dele, ele tenta sair. Sai jogando com seu zagueirão. A bola já chegou aqui no Cailan. Jogou bonito. Olha a marcação do Estanciano. Rasga o jogador Bruno Alves. A bola chega no ataque. Olha o goleirão Bruno saindo para trabalhar. Já sai com sua equipe. 9 minutos de jogo. Primeiro tempo. 0-0 é o placar. Campeonato Sergipano Série A2. Primeiro jogo da final. Lembrando que domingo tem o jogo de volta lá na cidade de Estância. E o Portal 93 vai estar com você. Santos, viu? Tudo Santos. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um alô especial a Taislan Oliveira junto com a gente. Adel Ribeiro, alô, Adel. Professor Adel, um grande abraço, um forte abraço. Vladimir Baileiro tá dizendo, ó, o Botafogo tinha um goleiro chamado Paulo Sérgio. Ele não tinha altura, mas era um excelente goleiro, um dos melhores do Brasil. Obrigado pelo carinho. Rebeca junto com a gente. É da família lá de João Henrique, lá em Ourilândia, Genário. É, por falar em tamanho de goleiro pequeno, Raimundinho, que jogou no Cotinguiba, no Olímpico e outros times aqui nos anos 70, 80, Raimundinho era um cara de mais ou menos 1,65m. No entanto, pegava a bola que não era brincadeira. Aqui lateral. Mundialmente falando, temos o Jorge Campos, né, goleiro do México, né, que é pequena estatura, mas um grande goleiro. Um abraço para o Henrique da GG, meu primo Danilo Costa, e o Hélio Batista também acompanhando a transmissão e parabenizando você, Hélio Santos, pela narração. Muito bem, obrigado aí a galera. Em Glória? Isso, em Glória, aqui em Dores, também o pessoal acompanhando também, né, pelo Portal 93. Abraço, galera, de Nossa Senhora da Glória. Alô, Gilberto. O Cleito tá aqui já pronto para comer essa galinha, viu, Gilberto? Grande Gilberto e Nossa Senhora da Glória. Um abraço a galera lá também da Mercearia e Frutaria Santa Cecília, no Santa Mônica, assistindo com a gente, acompanhando a nossa transmissão. Alô, Alex. Hoje tem Flamengo em campo, viu, Alex? Na 93 FM, a partir das 21 horas. Olha o Diego, o Bruno, saindo para trabalhar. 11 minutos de jogo. Primeiro tempo apenas. Rabelo Esporte, camisas para eventos, uniformes esportivos e muito mais. Rabelo Esporte, o telefone é 999-923035. Ligue agora e faça seu orçamento. Rabelo Esporte. Olha, tem um detalhe que o Estanciano está fazendo aí, o Cleiton pode verificar isso. É a chamada linha burra, né? Está dando certo até agora. O impedimento já é o terceiro impedimento marcado do ataque do Dourense. Olha o Dourense, a bola saiu, é lateral. Lateral para o Estanciano. Estamos aqui com 12 minutos de jogo. O Rafael se comportando bem, Carlos Eloy. O árbitro central. Bom, Rafael. Tá até agora, como a gente, no início do jogo, nós conversamos com ele até, né? De Natural Itabaiana. E a gente comentou, só, o ideal é a gente não falar seu nome, porque árbitro que, né, a imprensa fala, porque tá aparecendo mais do que os jogadores. Então, até esse momento tá tranquilo, uma arbitragem tranquila, até porque também é um jogo, até esse momento, sem nenhuma jogada perigosa, sem nenhuma jogada mais viril. Olá, Hélio. Muito bem, olha, distanciando no ataque, voltou, dominando, através do Iago, domina, tentava encontrar, lá na direita o Júnior, a bola saiu, é lateral. Dourense, bola. E você pode continuar participando da nossa enquete para você quem vence esse jogo. Dourense, Estanciano ou dá empate? E participe da nossa brincadeira aí no nosso chat, né? Para você, quem é o craque desse jogo? Quem será o craque desse jogo? O eleito pela galera, o mais votado, tem um brinde, oferta especial do Portal 93. E também tem o craque da equipe 93. Sim, você, Genário. Veja como é as coisas. O internauta já disse aqui, o Raimundinho também jogou no Confiança. Jogou. É o Adel Ribeiro, né? Nosso colega de rádio. Exato. E tivemos o mais recente, que ele tinha uma estatura baixa.
O Fábio. Fábio, que jogou no Confiança e terminou jogando pelo Itabaiana. Exatamente, e tomou 7 gols do Itabaiana, não esqueço, viu, Anel? Lembra, Genário? Uhum. 7 gols. E aí tiraram o time de campo. Pô, eu lembro. A Copa Marcelo Deda, né? Isso. Muito bem. Aqui tem falta, viu? Para o Estanciano, Júnior na bola. Vai ser cobrada. Nós estamos com 13 minutos de jogo. De longa distância. Lado esquerdo. Estanciano na bola, é falta. Júnior vai ser autorizado para a cobrança. Vai correr Júnior. Arbitragem autoriza. Correu Júnior para a bola. Por baixo, pegou mal. Pegou mal na bola. Voltando, Estanciano, a bola saiu, é lateral, lateral para a equipe da Dourense. Sim, Cleiton. Olha, é impressionante, né, como o Dourense é refém ao jogador Cailan, camisa número 8, né? Eu observei alguns jogos na primeira fase e segunda fase do campeonato, ele é quem sempre chama a responsabilidade. No jogo de hoje até aqui ele não apareceu muito e o Dourense está se perdendo nessa saída de jogo no meio campo. Esse é Cleiton Santos comunicando com a gente. Abraçando também ao Almir Andrade, está na rede essa hora, hein? Alô, Almi. Falta já cobrada pela equipe do Dourense. Voltando o Estanciano. Através do João Henrique. Campo de defesa, lado direito, a bola saiu. Lembre-se que o João Henrique é o Baratinha, né? É o Baratinha. É o Baratinha. O cara é grande pra caramba. Dourense, campo de defesa. Plastipan, tudo para o seu comércio. Rua Tobias Barreto 276, organização dele, Fernando. Plastipan, tem tudo em embalagens. Ali bem próximo à igreja de Santo Antônio. Olha a Dourense. Círculo central. A bola chega no Mano. Domina o Mano. Experiente Mano. Gingou, tentou, já pediu falta na malandragem. Ganhou. Genário. A falta marcada pelo árbitro da partida, o Rafael Santos Andrade, em cima do 9. Mano do time do Dourense. Tem gente ali ajeitando a bola, um deixou para o outro, mas é falta no setor direito de ataque do time do Dourense. Falta perigosa para o Dourense cobrar. E você segue com a gente, Portal 93, 15 minutos. Rafinha e o camisa 4, Luciano. Na bola, Rafinha e Luciano. Ali o Bahia organizando a sua muralha. Vai ser cobrada. Falta para a equipe da Dourense. 15 minutos de jogo, primeiro tempo, 0-0 o placar. Permanecendo o empate, resultado favorece momentaneamente a equipe do Estanciano por ter feito a melhor campanha. Vai ser autorizada a cobrança de falta. Luciano. Luciano na bola. Vai correr para a bola, lançou na área. Bem cobrada, Genário. E o goleiro Bahia botou para escanteio, camisa de número 8, para o jogador, camisa 8, Cailan, que cobra o escanteio, setor direito de ataque. Cailan na bola, 16 minutos quase, primeiro tempo, 0-0. Campeonato Sergipano, Série A2, grande final, é decisão. Cailan na bola. Vai ser autorizado, cobrança de escanteio, já cobrada, chegou na área, cata firme Bahia, Genário. Não deu rebote, tenta sair jogando, mas tem dificuldades, 0-0, Dourense e Estanciano. 0-0, quase 17 minutos de jogo, Cleiton. Olha, deixa eu mandar aqui um abraço ao Cleiton, taxista lá em Graça Cardoso, também, né, o Arthur, goleiro da Educar Futsal lá em Nossa Senhora da Glória, pessoal tudo mandando mensagem aqui, viu, Eloy, acompanhando também o Portal 93 Notícias, essa grande transmissão. Muito que bem. Que bom, audiência boa. Só viu, Cleiton, só aproveitar aqui, mandar também um alô especial aos amigos, né, falei sobre nosso colega de imprensa, Adel Ribeiro, perguntaram aqui sobre Mano, né, veterano Mano tem 34 anos, né, o último time que jogou foi o time do Boca esse ano na Série A1 e agora, né, na Série A2 com o Dourense. Exato, e o Mano é carrasco do Itabaiana pelo Boca, viu? Sempre faz gols, né? Quando jogou pelo Boca, né? É, exatamente. Mas hoje a gente não sabe como é que vai ficar na questão da primeira divisão 2023. Porque se ele fica aqui no Dourense ou se ele vai para o Boca ou qual é outra equipe que aproveita o Mano. Esse é Genário Santos com a gente. Central de Adubos Itabaiana, produtos de qualidade. A gente tem telefone 3431-5590. Na Avenida Silvio Teixeira, 1427, já no Rotary Clube, centro de Itabaiana. Olha a equipe do Estanciano, o goleiro Bruno sai jogando com sua equipe.
Obrigado a você que está com a gente. Produtos Oriental. Tem lá em casa, tem na sua casa, na minha casa tem. Produtos Oriental. É impressionante como o que chega de mensagem aqui, o pessoal acompanhando a transmissão. Um abraço para o Pedro Ivo, em Juazeiro, na Bahia. O Zé Pinto, Lagoa Redonda, Porto da Folha. O Cândido, em Glória, também nos acompanhando. O Jorge Valença, do Laguto, e lá em Glória também. Todos acompanhando a transmissão do Portal 93 Notícias. Nos chegou a informação, quando a gente vinha para cá, para o estádio, que parte desses jogadores do Estanciano é do Flamengo de Guanabí, lá na Bahia, parte dos jogadores. A gente não tem essa exatidão na informação, viu, Aélio? Muito bem. E a galera com a gente aí no chat, já já o Carlos Eloy. Essa galera está com você, né, Cleiton? Abraço aí, viu? A todo mundo, Glória. Em Glória, Porto da Folha, aqui em Dores, em todos os lugares. Um abraço a todo mundo, obrigado. Porto da Folha, um abraço pro Pedrão, pro Carlos Rick, né? Carlos, o preparador do time do Galo, e também pro Guidon, né? Isso, boca cheia em Glória também. Eu acho que eu vou ter que desativar aqui, porque senão eu vou aguentar o telefone, não para não, viu? Ah, deixa, continue assim. por falar em Porto da Folha, Carlos Alexandre. O Galo que foi eliminado pelo Estanciano, né? Isso. Foi? Foi, Guarani. Foi. Olha a bola cortada. Campo de defesa, chegando a equipe do Estanciano para o campo de ataque. O primeiro jogo foi empate, 1-1. Segundo jogo, 2-1 para o time do Estanciano lá em Porto da Folha. Lateral já cobrado. Luiz, Estanciano no ataque. O Bruno sai tranquilamente. Pro Esporte, uniformes, bolas, tênis e material esportivo. Lojas em Itabaiana e Nossa Senhora da Glória. Um bom jogador estava pelo Galo é o Jacobina, né? Que inclusive fez gols nesse campeonato sergipano da Série A2. Um abraço, Jacó. Grande Jacobina, grande atleta, né? Motel Aquários, na cidade de Ribeirópolis. Motel Aquários. Também com a gente, Três Marias Semijoias. Feita para você, Maria. Feita para você, mulher. Mercearia e Frutaria Santa Cecília tem frutas, verduras, frios, laticínios, pães, massas, legumes, água mineral e muito mais. Em Itabaiana, lá no Santa Mônica 2, na Avenida Principal. Atendimento especial, menor preço, qualidade, espaço amplo para melhor lhe atender. Um abraço ao Alex, que hoje vai estar torcendo para o Flamengo contra o Corinthians. Entre Flamengo e Corinthians, eu sou Palmeiras, viu? Não, eu sou Palmeiras desde criancinha. Hoje, a partir das 21 horas, transmissão aqui também no Portal 93 e da FM Itabaiana. Carlos Eloy, nós estamos aqui, Carlos, com 22 minutos quase. Pois é, jogo. 22 minutos, né? Jogo equilibrado, jogo, né? Você teve um lance por parte do Dourense de bola parada, agora sim, o jogo obrigado. O jogo, o gramado em si não deixa essa bola. O time do Estanciano é um time técnico, um time que tem, né, jogadores, principalmente esse Baratinha, camisa 10, jogador rápido, jogador canhoto, né? O camisa 9, o Vinícius. A bola não chegou nele ainda, né? Consegue brigar bastante, mas, né, 0-0. Lembrando que o Estanciano joga por dois resultados iguais e por uma premiação de R$20 mil, viu, Hélio? Muito bem. E você segue com a gente participando. Para você, quem é o craque da galera? Quem é o melhor em campo? No final do jogo, teremos aí o mais citado, mais votado. Recebe um brinde especial do Portal 93. O Aélio, comentava aqui em off com o Genário, realmente os goleiros até aqui, meros espectadores na partida, nenhuma bola chutada ao gol praticamente, um jogo muito concentrado no meio campo. O Bahia levaria desvantagem por estar como goleiro dessa ladeira aqui? E está contra o sol, né? Jogando contra o sol. Tem que botar a mão para ver a bola, né? Tem que fazer por onde enxergar melhor, já que o sol bate na sua frente. Esse é Genário Santos, ele que comunica todos os sábados, a partir das 11h50, com o Bola da Vez, ao lado do Adelmo. Lateral, né, Genário? Isso, lateral bola para Dudu, camisa número 2 do time do Dourense. Lateral bola, comercial de verdura São José no Mercadão de Itabaiana. Qualidade e menor preço. Alô, Wellington. Alô, vereador Joãozinho do Lagamar. Olha, o Dourense no campo de ataque, o Bahia sai tranquilo. Vereador Joãozinho do Lagamar também com a gente, sempre apoiando o esporte. Sábado tem mais, viu? Hoje à noite tem ainda
Flamengo e Corinthians, sábado tem Sub-17 a partir das 15 horas no Portal 93 para Itabaiana e Garra. E domingo tem a grande final. O segundo jogo. O que eu vejo, Genário? Tem um impedimento marcado pelo bandeira aqui do lado de cá, que é exatamente o Antônio Glauber de Santana. Aproveitando, mandando um abraço pro pessoal da Itinet. Itinet aqui de Dores e Itinet Itabaiana. Alô, seu Bodinho, obrigado, viu? Abraço, obrigado a galera da internet, tem tempo técnico. Isso, vai aquela questão da águazinha, né? Para que o pessoal possa exatamente fazer uso e se hidratar. Deixa eu aproveitar, deixa eu passar para Cleiton. Cleiton tá com o celular na mão, olha. É mensagem, viu, Cleiton? Muita gente também mandando aqui, manda um alô especial, Danilo Cardoso junto com a gente. O pessoal lá no Maranhão, né? Aqui é a família de Lego aqui no Maranhão acompanhando. Né? O pessoal aqui do Futebol Sergipano, o Júnior Melo, valeu, obrigado pelo carinho. O torcedor do Estanciano, né? Danilo, alô, já falei de Danilo, né? Deixa eu ver, o Flávio também, Flávio Bezerra junto com a gente. Sobre o primeiro tempo, né? Uma lua dessa precisa, né, de um tempo técnico, até porque orientado pela FIFA, a nível mundial, em altas temperaturas, como aqui de hoje, 29 graus, né, arbitragem prudente até esse momento, uma boa arbitragem, nada a reclamar. Um jogo, teoricamente, nenhum lance violento, né, jogadores se respeitando, mas você tem muita briga e pouca objetividade. Você tem por parte do Dourense, né, um chute a gol e o goleiro do Estanciano até agora não pegou na bola. Então, você tem um primeiro tempo, na metade do primeiro tempo ainda, muito estudo entre os times, mas pouco resultado em campo. Carlos Eloy, com a gente, retransmitindo o nosso som, a Rádio Clube de Aracaju, através do Emanuel Fonseca, retransmitindo o som do Portão 93. Obrigado, Emanuel. Grande Emanuel, um forte abraço, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Vamos lá, Cleiton, você agora. Aproveitando aqui pra gente fazer um trocadilho rapidinho sobre a questão do regulamento da Série A2, né? Que permite apenas a inscrição, me parece, de 6 jogadores, podendo ir a campo 3 atletas acima dos 23 anos. E o Genário citava muito bem aqui a situação do Jacobina, experientíssimo jogador, né, atleta de verdade, muito dedicado ao futebol, que atuou com a camisa do Galo do Sertão Guarani de Porto Folha. A gente percebe hoje aqui o Batata, o Mano, o próprio Luciano. Vocês não acham que esse regulamento do campeonato interfere direto em atletas mais conhecidos como veteranos, poderiam estar atuando aí, ficam sem emprego durante esse período de segunda divisão? Nós que já temos o campeonato sub-20 também, inclusive, que dá acesso a uma Copa São Paulo de Futebol Júnior, não seria melhor a federação rever essa situação de regulamento, trazer de volta o direito? Esses atletas ficam praticamente sem calendário durante o ano. Deixa eu passar só o seguinte, eu acho que poderia aumentar isso para 10 jogadores em cada time, sendo que no jogo em si ele limitasse a metade ou talvez a 6. Né? Botaria 10 jogadores no elenco, desde que no jogo em si só poderia ter 5 ou 6, limitava em 5 ou 6 por jogo jogando em si. Por que eu falo isso aqui? Porque rapidamente, até para chamar o torcedor, o público para os estádios, jogadores conhecidos, eles têm essa facilidade de levar o torcedor que é apaixonado, que conhece já a história do jogador. Lá em Glória nós estamos tendo um campeonato amador, Eloy, premiação de R$15 mil para o campeão do primeiro quadro, e são jogadores profissionais que estão atuando e o estádio está sempre cheio. Inclusive teve jogo aí com renda de R$6 mil, coisa que a gente não acompanha na segunda divisão. Maior do que muita renda da Série A, isso viu? Mesmo. Da Série A. Porque é o que atrai o torcedor e a campo também são jogadores conhecidos, né, Genário? A fórmula é interessante, com 3 jogadores, agora eu acho que o Genário, como vou plagiar Genário, que nem o Brasileirão, os estrangeiros, você pode ter 10, 12, 15, mas podem jogar simultaneamente apenas 5, né, no campo. Então pode ser aí pro próximo ano uma sugestão. Muito bem, retorna aqui a segunda parte do primeiro tempo, o Dourense da sua defesa. Voltando, a equipe do Dourense tentando partir para o campo de ataque. Obrigado a você que está com a gente. Obrigado pela massacrante audiência. Obrigado de coração. Pessoal aí da Farmácia Popular Sergipana, retransmitindo com a gente. Obrigado também, viu? Obrigado de coração. Alô, Adailson Mecenas. Olha, o Aélio, o Zé Pinto diz aqui, a galera da empresa aqui de Lagoa Redonda estão assistindo o que temos aí na televisão, todos na televisão assistindo o Portal 93 e torcendo pelo Dudu, que é lá de Lagoa Redonda e Porto da Folha. O Maicon Fernandes, grande comunicador também do Portal Sul de Sergipe, acompanhando também aqui, parabenizando a transmissão. Abraço a toda essa galera. Obrigado por estar conosco. Vereador Joãozinho do Lagamar, sempre apoiando o esporte.
Associação dos Comerciantes Hortifruti e Granjeiros de Itabaiana. Juntos somos mais fortes. O presidente é o Márcio do Tomate. Aqui tem falta perigosa, lado direito para o Estanciano, Genário. É, falta, você disse, o lado direito. Está lá o camisa número 2, o Dudu. Aliás, o camisa número 2, o Júnior. E também o camisa de número 10, o Baratinha. Não, o João Henrique. João Henrique e Dudu na bola. O Júnior, melhor dizendo, deixou para o João Henrique. Defesaço do Bruno. Uma boa batida de falta e também uma boa defesa do goleiro do time do Dourense, o Bruno. É escanteio, ele vai lá cobrar. Baratinha, camisa 10, o João Henrique. João Henrique na bola. Pegou bem, hein? Isso. Cobrança de escanteio para a equipe do Estanciano. Aqui, 29 minutos. Escanteio já cobrado. Novo escanteio, Genário? E não. Tiro de meta favorável ao Dourense. Quem cobra é o goleiro Bruno. Pessoal também na Federação Sergipana de Futebol acompanhando nossa transmissão. Obrigado. Milton Dantas, o Miltinho, que inclusive nos liberou para essa transmissão. Aquele abraço. Obrigado. Obrigado por estar com a gente. Olha aqui. Dourense ia para o ataque. Através do Dudu. Já tocou para o camisa 8, Cailan. E venta bastante. Tá gostoso. Olha o Estanciano gostando do jogo. Vai avançando através do Fabrício. Chega a marcação. Através do Luciano. A bola saiu. Tiro de meta favorável ao time do Dourense. Pessoal da Rádio Clube, né? A Aracaju. Emanuel Fonseca. Emanuel Fonseca e toda a turma. Com a gente. Lá com a gente. Nosso muito obrigado por estar conosco. Pessoal da imprensa esportiva, com certeza acompanhando, né? Assistindo através do Portal 93. Primeiro jogo da final. Obrigado, viu? Pessoal da capital sergipana. Lá em Estância também muita gente com a gente. A família também do árbitro... O Rafael. O Rafael, acompanhando a nossa transmissão. Torcendo pelo Rafael. Em árbitro, ele acabou de marcar a falta do camisa número 11 do Estanciano. Fabrício em cima do 2, Dudu, do time do Dourense, já cobrada. E tem pressa, já cobrada. Olha o Dourense, Cailan, pra lá, pra cá, balançou, marcação em cima dele, tentou, passou. Chega cortando. O Estanciano, deu certo. Fabrício na bola, vai tentando. Dudu na marcação. Arbitragem deu marcou falta. Marcou a falta em cima do camisa 11, Fabrício. A falta do Dudu, camisa 2. Panificação e Mercadinho Gobiraba. E biscoitos Gobiraba também com a gente, em Itabaiana. Alô, Gobiraba. Farmácia Popular Sergipana, uma farmácia para todos. Na compra de duas caixas de medicação de uso contínuo, a terceira é inteiramente grátis na Farmácia Popular Sergipana. Olha o Luiz. Já cobrada. Lado esquerdo, Estanciano no ataque, a bola saiu, o Bruno com ela, Genário. E cobra mais um tiro de meta. Lembrando que a Farmácia Popular Sergipana em Itabaiana está em dois endereços. Praça João Pessoa, na esquina, antiga esquina de Banderola, e na Augusto Mainá, em frente ao mercado de carne. E você que está com a gente na Farmácia Popular Sergipana, muito obrigado. Retransmitindo a gente. Carlos Eloy, estamos aí já, viu? Com 32 minutos quase. Pois é, jogo equilibrado, jogo, né? Muita briga você tem por parte tanto do Dourense quanto do Estanciano. Lembrando que se terminar assim, o Estanciano vai com a vantagem, né, para jogar no Francão do empate. Agora está tudo aberto, né? Jogo bom. Lembrando que o campeão recebe R$20 mil e o vice-campeão recebe R$10 mil aí pela Federação Sergipana de Futebol. Mandar um alô especial ao presidente Miltinho e toda a sua equipe, né? Miltinho não faz sozinho. Cardozinho, né? Nosso colega Reginaldo Gouveia, a turma toda, agradecer a atenção e o carinho com a imprensa, principalmente aqui com a FM Itabaiana e Portal 93 Notícias. Obrigado a todos, obrigado. Reginaldo, que inclusive nos visitou antes do início da nossa transmissão. Exato. Estanciando ia pro ataque. Voltou o Dourense, se recompõe. Rasga através do Dudu. A bola saiu. Tem gente ao chão pela equipe do Estanciano. É o João Henrique e o Baratinha, né, Genário? Não posso lhe dizer não, de onde eu estou, não dá para eu ver. Eu tenho que ser claro, né? Não tô vendo lá. Eu lembrei de Frei Paulo agora. Mas aqui não é muito diferente, não, de onde a gente está, de onde eu estou, principalmente. Em Frei Paulo, eu era trabalhando, tinha uma coluna dessa largura aqui na minha frente. Aí eu ficava...
Sim, a L Cleiton, né? A Cleiton e Genário devem ter muito mais histórias do que. Mas não vou dizer quem foi o narrador, tava com a, na co-irmã. E a gente fazendo o jogo off-tube, a televisão caiu o sinal. Esse colega nosso ficou narrando uns 5, 10 minutos, daqui a pouco saiu dois gols. Saiu dois gols e ele começou em um minuto, foi os dois gols, o povo ligava. Oxe, como é que fez dois gols em dois minutos? Eu não vou contar que foi Adilson Souza não, Genário. Já passei por isso juntamente com o nosso queridíssimo Edilson. Olha, a Hélio, Carlos Eloy e Genário Santos, a gente percebe que a equipe do Estanciano começou a gostar da partida, mesmo sem tanto perigo ao gol do Dourense, mas começa a chegar mais próximo à área e agora teve um lance duvidoso onde os jogadores do Estanciano pediram um pênalti. E tem escanteio aqui, viu? E não tem pressa não, é? Na pressa que ele vai, ele chega amanhã. É o Júnior. Realmente é uma pressa muito grande. Tá gostando, o resultado é favorável a ele, né? Vai ser cobrado o escanteio pela equipe do Estanciano. 34 minutos, primeiro tempo, 0-0. Escanteio já cobrado, chega a marcação da Dourense. Não manda é falta. Quem também está nos acompanhando é o grande comunicador, agora também narrador esportivo, Almir Tavares, da Coirmã FM Boca da Mata. Olha, ele que é do povoado de São Mateus Gararu, sempre repórter de pista e agora também está narrando futebol. Viu? Eu acompanhei uma transmissão dele semana passada, viu? Ele narrando. É, Almir, gente Andrade. Boa, Almir. É, Almir Andrade e Almir Tavares. Almir Tavares. Ele o é o Andrade Almir Tavares. É, tá, o Andrade é, é o Andrade é quem manda na casa dele, é o Max. O Almir é o da Tavarada, né? Dos Tavares da rádio. Almir Tavares, é. A voz marcante lá no sertão, o Almir, né, Cleiton? Isso mesmo, tá aí nos acompanhando também e parabenizando a transmissão do Portal 93 Notícias. Muito bem, eu estava ouvindo ele, me parece que era pela Boca da Mata, é isso? Isso, ele tá narrando os jogos do Campeonato Municipal, lá de Glória. Muito bem, parabéns, grande Almir. Olha aqui, Estanciano, tentava, do Baratinha. Embaratou, foi tudo, Genário caiu, a arbitragem disse que não foi nada, rasga outra vez. E ele vez. Continua caído, pedindo atendimento médico, Baratinha, camisa 10, o João Henrique Baratinha. É esse destaque aí que o Rafael tem que chegar, né, no lance, desse tipo de lance assim, ó. Acho que tem que ser mais ágil, só esse detalhe aí. Olha lá, tá conversando com o atleta. Carlos Eloy, a galera que está com a gente aí interagindo, Carlos Eloy. Então, enquanto né, o Baratinha está ali esperando, né, se levantando, deixa eu mandar um alô especial ao Coquinho. Obrigado, Coquinho, pelo carinho, né? Boa tarde, meu companheiro de trabalho, Rodrigo Santos. Orgulhoso, meu irmão. Aqui é Rafael, seu irmão Rafael. Valeu, Rodrigo. Obrigado pelo carinho. Lucas Matheus, Jéssica Anjos, Bora Dudu, Mônica Alves, Robson Santos, a galera de Indiaroba, viu, Cleiton? E a Hélio junto com a gente. O André Luiz, Anderson aqui no Maranhão também torcendo pelo Estanciano, por Diego. E o Lucas Matheus também está parabenizando aí e falando, né, da qualidade do gramado ruim aqui do Ariston Azevedo. Estanciano, campo de defesa, rasga a marcação do Estanciano. Campo de defesa, Dourense, círculo central do gramado. Dudu já tocou. Dudu recebe de volta. Sai jogando através do Cauã, rasgando. A bola chega para o Mano. Voltou a marcação do Estanciano. Tentando, Dudu de cabeça. Chegando o Mano. Olha o Batata no jogo. Tocando no Michel. Tentando aqui. A bola saiu. Era para o Cailan, que não consegue dominar. Cleiton Santos. A gente percebe uma discussão dos jogadores do Dourense aí no meio campo, né? Porque tá jogando, dando muito balão. O campo já é difícil você dominar a bola e se ela vir dessa forma, fica mais difícil ainda. A gente percebe essa discussão. E volto a repetir, se o Cailan, que é o homem do jogo, na minha opinião, do Dourense no meio campo, não chamar a responsabilidade, o Dourense não vai conseguir chegar ao ataque. Esse é Cleiton Santos. Uma notícia chegando agora aqui, meu caro Aélio. O jogo do domingo entre Estanciano e Dourense saiu das 15 horas para as 10 horas da manhã. Depois a gente repercute isso aí, viu? Muito bem. Que bonito é a galera no gramado. 10 horas, então, mudando. Panificação e mercearia Pão Nosso. Qualidade e preço baixo, aberto domingos e feriados. Mais gente ao chão ali. É, tá caído o jogador do Estanciano. Daqui não dá pra gente ver quem é o astro. Mas o camisa de número 8, o camisa 8 é o Bruno, né? Bruno. Que é o capitão da equipe, que joga inclusive de zagueiro, né?
Tá com 8, mas é ele exatamente com camisa número 4 que fazem a zaga do time do Estanciano, ele e o Juan. Muito bem, Genário Santos informando aqui para o aplicativo Aluga Lá. Olha, você que tem um imóvel para vender ou alugar, baixa o aplicativo Aluga Lá. Falta cobrada. Olha a falha! Gol! É Dom Estanciano na falha do Bruno Genário. E o primeiro gol do jogo que dá, inclusive, uma ligeira vantagem ao time do Estanciano. Bruno Alves, camisa número 3, fez o gol para o time do Estanciano. Em final não pode falhar, Cleiton. Isso mesmo, o goleiro saiu de forma lenta do gol, em um sutil desvio. O zagueiro número 3 da equipe do Estanciano acabou marcando, abrindo o placar aqui no estádio Aristóteles Azevedo. É aquela história, o goleiro estava frio, né? A bola praticamente não tinha ido ao gol até esse exato momento, onde o Estanciano abre o placar. Falha do goleiro, na minha opinião, e também do sistema defensivo do Dourense. Carlos Eloy, o pessoal do Dourense reclama de falta do goleiro. Não foi lance normal. O jogador Bruno Alves se antecipou, o goleiro Bruno, na minha opinião, saiu de forma equivocada, saiu de forma atrapalhada. Segue agora Estanciano 1, Dourense 0. O Eloy, só frisando que o goleiro, na verdade, que chocou com o zagueiro. O zagueiro estava de costas, desviou sutilmente a bola e acabou marcando o gol. Na minha opinião, falha indiscutível do goleiro da equipe do Dourense, Aélio Santos. 1-0 agora é o placar. Estanciano aumenta a vantagem. Aqui estamos com quase 40 minutos desse primeiro tempo. Lembrando que as duas equipes já estão na Série A de 2023. E o Dourense, que tinha perdido apenas uma partida, perdeu para o Estanciano lá, porque botou um time misto para jogar, está perdendo novamente para o Estanciano dos seus domínios. Aí vai ter que reverter essa situação no jogo de domingo às 10 da manhã. Pois é, né? Horário causticante. Apesar que nós estamos entre Sertão e Agreste, né? É, mas aqui é Agreste, mas lá é sul. Litoral. Região sul, no litoral, lá em 10 da manhã. Olha, eu acho que pelo relaxamento das duas equipes, né, já estarem na primeira divisão do próximo ano, talvez tenha sido isso, que o jogo foi um pouco morno nessa primeira etapa, sem muitas chances de gol, né? E um lance de falha que acabou, né, o placar sendo aberto pela equipe do Estanciano. Eu acho que o Dourense, né, tem que o treinador conversar no intervalo da partida com os jogadores, principalmente o meio de campo, o Dourense, que não jogou, não conseguiu jogar. O Cailan, eu acredito muito no potencial desse jogador, desse camisa 8 do Dourense. Eu acompanhei a primeira fase do campeonato, a segunda fase de alguns jogos aqui no estádio Ariston Azevedo, ele desempenhou realmente um bom futebol e hoje está muito sumido e tem feito realmente com que o Dourense não consiga chegar, a bola não chegou praticamente até o atacante Mano até aqui nessa primeira etapa de jogo. Carlos Eloy, o detalhe do Vinícius, camisa 9 do Estanciano que a gente comentava, é uma estatura muito boa para centroavante. É, jogador alto, jogador, né, jovem, jogador que veio do Flamengo de Guanabí junto com, né, o próprio Baratinha também, né, o nosso colega de imprensa, o Aragão, falando o Araújo falando sobre esses jogadores que vieram, né, do futebol baiano. Então, jogadores, né, talentosos. Agora, viu, Genário, anota aí, o goleiro do Dourense se machucou no lance ali com o Bruno Alves, né? O goleiro Bruno, camisa 1, será substituído, né? O Alexandre, camisa 12, já está ali, já na linha para entrar. Então, daqui a pouquinho a gente vai procurar saber informações aí sobre o Bruno. E a turma mandando foto, né, Cleiton? É o Almir Tavares, está na comodidade da residência dele lá no povoado de São Mateus, em Gararu, nos assistindo nesse telão aqui, Hélio Santos. Olha, o Almir Tavares. É fraco não, viu? Aí o Alexandre, aliás, o goleiro Bruno sai na maca e o Alexandre entra para jogar o camisa número 12 no Dourense. Saiu o camisa 1, o goleiro Bruno, para a entrada do 12, Alexandre no time Dourense, que perde por 1-0. Goleiro Alexandre, Cleiton, e esse goleiro? Foi uma infelicidade, na verdade, do goleiro Bruno, né? A gente fica triste pela lesão, pela contusão dele durante o lance, mas eu sigo o Carlos Eloy, na minha opinião também não foi falta, Hélio Santos. E vamos aguardar agora o goleiro entrar num jogo de final, né? Um pouco frio, vamos ver esse primeiro tempo agora para ver como é que eles se comportam nesse jogo. Pode se destacar, né? A grande chance, os grandes desafios, né? Surgem nesses momentos, né? Verdade. Aqui, voltando à equipe do Estanciano, aplicativo Aluga Lá. Você que quer comprar ou alugar um imóvel, baixa o aplicativo Aluga Lá, busca as informações
adquira o seu imóvel. Você que quer vender ou alugar, baixe o aplicativo Alugar Lá, publique as informações, telefone, foto, endereço, imagens. Aplicativo Alugar Lá, comprar, vender ou alugar seu imóvel, 100% grátis no seu celular. Para você que está com a gente, muito obrigado, muita gente com a gente, viu? Obrigado. Olha, quem está nos acompanhando é o meu amigo Barreto, ele é aqui da cidade de Dores, né? Tem irmão aqui também, o Inácio. Está lá em Nossa Senhora da Glória, Barreto da Masterburgers, aqui acompanhando pelo Portal 93 Notícias. Um grande abraço, Barreto. Grande Barreto, 43 minutos e 30, 1-0 vence a equipe do Dourense. O Dourense que começou melhor, Cleito, né? Começou tomando as atitudes do jogo, mas o Estanciano equilibrou, como você falou. Então eu já falava sobre isso, né? A melhora do Estanciano dentro de campo, Aélio. Escanteio cobrado. Dourense no ataque. A bola por fora, Genário. Eu comentava, pois não, Genário. É só para dar um alô pro pessoal, Getúlio Medeiros, plantonista lá da 87,9 de Natal, que está nos acompanhando para ver esse jogo decisivo da Série A2 aqui de Sergipe. Um abraço, amigo, colega. Eu comentava isso, viu, Aélio? Justamente isso, né? Mesmo sem tanto perigo ao gol do Dourense, mas o Estanciano começava a melhorar na partida e a usar mais o campo ofensivo de jogo, o campo defensivo do Dourense. E aí conseguiu abrir o placar da partida. Também assistindo esse jogo da segunda divisão, o Mário Júnior da Transamérica FM de Recife. Um abraço a toda a galera. Abraço a ele, colega. Toda a galera com a gente. Raio do Clube, Web, também com a gente. Emanuel Fonseca. 4 minutos, né? Mais 4 minutos. 45. O jogo vai a 49. Aélio, Cleiton, Genaro, rapidinho. Eu só fui lá conversar com o goleiro Bruno, que saiu agora. Até para deixar a família, né, calma, até porque o goleiro, quando é substituído, foi uma pancada no lance de jogo, né? Ele sentiu um pouco, está sendo atendido pelos médicos aqui do estádio, então, mas está consciente, está bem, então essa informação, porque a torcida fica sempre preocupada, principalmente os familiares. O goleiro Bruno está, né, sendo atendido e tá, vai com fé em Deus, vai. Tá bom já pro jogo de volta. Falando em goleiro, mandar um abraço aqui para o Paredão Mazinho, né? Mazinho de Monte Alegre também. Tá nos assistindo aí pelo Portal 93 Notícias. A ambulância foi acionada para atender o goleiro Bruno. E aproveitando, mandando um abraço pro Givaldo Batista, nosso colega de rádio em Itabaiana. Alô, Givaldo Batista. Abraça a galera que está com a gente. E venta bastante aqui em Nossa Senhora das Dores. O goleiro Bruno sendo atendido, mas só para acalmar os familiares, tudo tranquilo com o Bruno. E o Dourense, gostando do jogo, vai tentando, distanciando melhor no jogo nesse momento, viu, Cleiton? Ô, Genário, aproveito e faço uma pergunta aqui para o Genário. O Rafinha, né, camisa 10, muito pouco apareceu no jogo, praticamente não participou dessa primeira etapa, e ele que leva a camisa de jogador que é para fazer a diferença, o camisa 10 do jogo. Se fosse pelo por antigamente, sim, né? Mas o 10 seria o dono do time praticamente, né? Hoje às vezes joga, às vezes desaparece. E agora o Alexandre, que é o goleirão da Dourense, sai jogando. Campo de defesa com o jogador que é Luciano. A bola chega no ataque. Escanteio para a equipe do Dourense. No tripão. Keilan cobra. Quem? Kailan cobra. No tripão, tem tudo para a sua panificação e vai mudar a equipe do Dourense, é isso? Não. O pessoal vem correndo ali, mas sem nenhuma mudança. Escanteio para o Dourense. Kailan na bola. Escanteio cobrado! Gol! Luciano, garotinho, camisa número 4, empata para o Dourense, Genário. Aí o escanteio cobrado, ele chegou e de cabeça botou por fundo do gol, defendido pelo goleiro do time do Estanciano. Bahia empatando o jogo por 1-1. Um para um lado, um para o outro. Parece até dança de clube de salão, mas é isso aí. Cleiton Santos, quando o Estanciano era melhor, a Dourense vai lá e empata, Cleiton. Aquilo que o Eloy já tinha dito, né? Como o campo não propicia para as equipes uma boa partida pela questão do gramado, em bolas paradas, né? O jogo vem sendo decidido até aqui,
1-1, dois gols de bolas paradas, o do Dourense, né, e um escanteio, o gol distanciando depois de uma cobrança de falta. Carlos Eloy, 1-1 é o placar já no finalzinho do primeiro tempo. Pois é, uma cabeçada sensacional, né? Um lance bola alta, né? Entra ali na linha do pênalti, no ponto do pênalti, o Luciano. Uma cabeçada sensacional, Bahia, né, nada pôde fazer, segue 1-1, né, jogo equilibrado, jogo disputado, lembrando que a bola parada continua, né, mudando as características dos jogos aqui em Dores, né, o Dourense fez um gol de bola parada e agora também, o Estanciano fez um gol e o Dourense fez um gol também agora, 1-1, jogão. 48 minutos, primeiro tempo vai terminar, o primeiro tempo 1-1 é o placar. Zagueiro Luciano, zagueiro artilheiro, viu, no campeonato, né? Não é o primeiro gol dele na competição, não. Luciano vem sempre aproveitando as oportunidades, inclusive as bolas paradas. Segue a Hélio. Ele é Dourense, gostando do jogo. Bola cruzada na área. Não deu para a equipe do Dourense. E a galera se anima. A torcida do Dourense se anima aqui no Ariston Azevedo. O Hélio, sabe quem está nos acompanhando também? Nosso companheiro lá do curso, o Valdir, lá de Candé de São Francisco, rapaz. Valdir tá acompanhando aí a transmissão e acompanhando a sua narração, viu? Alô, Valdir! Grande Valdir. Pessoal do nosso curso lá de Nossa Senhora da Glória, obrigado, né? O pessoal sempre nos acompanha. A galera de Itabaiana, a galera de Glória, a galera de... Candé de São Francisco. Muito bem. E 1-1 terminou, né? E também tem gente de Aparecida, né? Isso, de Dores, Porta Folha, Graco Cardoso... 1-1 é um placar, Genário. Fim de papo. Fim do primeiro tempo, 1-1, jogo que termina empate nesse primeiro jogo da decisão do Campeonato Sergipano da Série A2. Portanto, o Estanciano e o time do Dourense farão a decisão às 10 horas da manhã do próximo domingo em Estância, no Francão. Quer dizer, então, o nosso... Né, aproveitar que é uma transmissão interativa, uma transmissão, né, que a gente é aqui, é quase, né, na sala dos amigos, né, com o Almir tá lá na casa dele assistindo. O nosso bode domingo também vai ser depois do jogo, né? Hélio, Cleiton, Genário, né? Primeiro tempo, né, obrigado, primeiro tempo. Você não teve, por parte da arbitragem, uma boa arbitragem. Nenhum lance que você possa... Né, mudar, né, a posição da arbitragem de uma forma geral, tanto por parte dos bandeirinhas como o árbitro central, o Rafael. Jogo, né, nesse campo de Dores, você tem aqui de cima, a gente vê o pessoal comentando, o pessoal relatando da dificuldade de jogar, realmente é difícil, um campo duro, um campo, embora a temperatura hoje, né, alta, mas ventando bem, então o jogador não tem aquele calor exaustivo. Agora o gramado não ajuda. O gramado é um problema crônico, esse aí não tem jeito. E até porque, né, Eloy, esse é o mesmo campo utilizado para os treinamentos do Dourense. O Dourense treina durante toda a semana aqui e há um desgaste natural também do gramado, que já é um gramado, né, realmente de qualidade. Imagine que a equipe treina de terça praticamente até o dia do jogo, aqui mesmo no Ariston Azevedo. Ô Cleito, se você analisar bem, a gente está aqui, né, de forma presencial, ele não tem nível, né? É um gramado que ele não tem... Há um declínio muito grande. Agora também tem uma coisa. A gente fala do gramado, mas é um estádio acanhado, é um estádio pequeno, né, mas muito bem cuidado, né? A receptividade das pessoas aqui do estádio de Dores, né? O presidente Ronaldo, agradecer a ele, né, Genário? Agradecer a toda a sua equipe. Todo o carinho, não só com a gente, mas com as pessoas que estão trabalhando aqui, né, por parte da federação também, a equipe policial. Então, uma tarde agradável aqui em Dores, né, um bom público, né, aqui no estádio. Em plena quarta-feira, né? Em plena quarta-feira, então prova que o povo aqui de Dores gosta de futebol. De Dores, não. O povo sergipano gosta de futebol. O povo sergipano, quando tem bons espetáculos, jogadores que podem, né, influenciar o placar, os jogadores, né, o torcedor vem. Então, no jogo de Dores hoje, tem muita gente aqui, né, uma tarde diferente, então um dia agradável. Então tá de parabéns aí o futebol sergipano, tá de parabéns esses dois times. Lembrando, a premiação da Série A2, R$20 mil para o primeiro colocado, né, e 10 mil para o segundo. Nesse momento, o Estanciano joga, né, o Estanciano já está, né, quatro tempos, o Estanciano no primeiro tempo 1-1, né, se terminar assim e no jogo próximo, Estância no Francão, terminar empatado, o Estanciano será campeão sergipano da A2. Olha, um abraço para o Helenilson em Siriri, tá parabenizando aqui a transmissão
do Portal 93 Notícias. É, realmente, de fato, é um jogo muito truncado, foi muito truncado esse primeiro tempo, né? A gente observa aí que foi preciso duas bolas paradas para que o placar saísse do zero, né? Primeiro, o Estanciano abrindo o placar, na minha opinião, numa falha do goleiro Bruno, ao sair tentando tirar a bola, chocou-se com o zagueiro da equipe adversária, onde em um toque sutil ele abriu o placar, abriu o marcador para o Estanciano. Em seguida, em um escanteio muito bem cobrado pelo Cailan, que é um jogador que eu vim falando durante toda essa primeira etapa, é um jogador de muita qualidade, um jogador participativo, e ele apareceu muito pouco, como também o Rafinha, que utiliza a camisa 10 do Dourense e poderia chamar mais a responsabilidade, e não foi isso que aconteceu no primeiro tempo. Portanto, o Dourense tem tido essa dificuldade no seu meio campo, a bola muito pouco chegou no atacante Mano, e lucro para o Dourense, porque no momento que o Estanciano fez o primeiro gol, o Estanciano já estava melhor na partida, né? Estava melhor durante, depois de 1-0, e acabou que em um lance de bola parada no escanteio, o Dourense chegando ao empate com o Luciano, jogador muito experiente, jogador daqui mesmo, da cidade de Dores, do povoado Taboca. Aproveito e mando um abraço para o pai dele, o Catuta, que é o pai do Luciano. Luciano, como eu tinha dito aqui na transmissão também, uma referência do nosso futebol aqui também da região. É, e a gente viu aí que algumas figuras ficaram praticamente decorativas. O camisa 10, o Rafinha, por exemplo, no Dourense, está precisando entrar no jogo. Não entrou ainda no jogo. E a gente também viu pouca participação do jogador Fabrício e do Vinícius, porque praticamente não receberam bola, porque como o jogo está muito amontoado no meio, na meiuca, não tem essa distribuição de bola para quem está na frente fazer a finalização. Aliás, esse camisa 3 do time do Estanciano, que joga de volante, mas penetra muito na área, que fez o gol de abertura de contagem, ele tem uma altura muito grande, né? Uma altura boa, e não é um jogador que fica limitado ao setor dele, ele sempre está presente na área. Olha, mais uma vez eu quero aproveitar aqui para parabenizar ao Portal 93 Notícias, todos que fazem o portal, parabenizar o nosso diretor Carlos Eloy, da FM Itabaiana, por estar proporcionando a esses torcedores que estão espalhados por todo o Brasil, nesse exato momento, acompanhando a transmissão, parabenizando as imagens, parabenizando a transmissão, a narração. Enfim, vocês estão dando a oportunidade dessas pessoas de acompanharem o nosso futebol, futebol do nosso estado, que é tão carente de divulgação. A gente sabe do empenho que é feito pelo presidente Milton Dantas para ajudar as equipes do nosso Campeonato Sergipano, que ele encara todas as competições, fazendo de tudo para que as equipes iniciem e acabe a competição, né? Mas essa questão da divulgação é muito importante, esse papel da imprensa. E recentemente nós tivemos um projeto colocado em Brasília que ia de encontro, né, a tudo isso que a imprensa tem feito, que é propagar o nosso futebol, querendo cobrar, né, por transmissão de jogos de futebol. Ainda bem que não passou. Ainda bem que não passou, porque isso é uma falta de respeito com os membros, né, da comunicação. Fica à vontade. Não, Cleiton, é sobre você falando, eu começando a balançar a cabeça e lembrando. Você imagine, a gente fala dos grandes centros, São Paulo, Rio, Minas, mas imagine, né, o futebol sergipano sem imprensa presente. A TV Atalaia, diga-se de passagem, tem um papel importante nesses últimos anos, né, transmitindo jogos, transmitindo, né, imagem e som, naturalmente. Agora, a crônica esportiva, aqui a gente vai, tem Genário aqui, né, quantos anos, né, acompanhando o Itabaiana, eu vou lá, Magá, Wilson Tavares, uma turma toda que abriu os caminhos para você estar aqui, eu também, isso, né, próprio Aélio. Então, até agradece a imprensa, e a imprensa não pode, um político não pode acabar a imprensa esportiva brasileira. Quando eu falo de imprensa, o respeito tem que ser máximo, né, por todas as dificuldades que nós encontramos para transmitir uma partida. Hoje a gente foi, vocês elogiaram aqui a recepção de Dores, mas em muitos lugares a imprensa tem dificuldade para encontrar uma mesa, para colocar os aparelhos, enfim, para conseguir fazer uma transmissão com dignidade, com qualidade, para quem está em casa assistindo. Eu, particularmente, o meu estádio lá em Nossa Senhora da Glória, o estádio Ayrton Oliveira da Silva, já passou, de fazer uma cabine para receber a imprensa, que é muito importante a forma que você vai receber aquele que, além de propagar o campeonato, propaga também o município que está realizando a partida. Pô, mas o estádio lá, o gramado, comparado com... as dimensões do campo muito boa, o espaço do estádio, a localização muito boa. Precisa melhorar, é normal. E o interessante lá, para que você possa aí ouvir o companheiro, meu cara, que antes da reforma, o estádio lá de o Editon Oliveira tinha o setor de cabines.
aí derrubaram o setor de cabines, refizeram o estádio e esqueceram das cabines de rádio. Tá bom. Genário, deixa eu aproveitar aqui, né? Nós estamos recebendo aqui a visita do amigo Janderson, representante dos produtos Oriental. Janderson, você fala pouco, né, que eu conheço, né, pouquinho, né, aqui de Dores, incentivador do Dourense, incentivador do futebol sergipano, né, seja bem-vindo, boa tarde, obrigado por ter vindo aqui, mandar um alô para Franklin Andrade, viu, tá acompanhando lá na FM Itabaiana. Como torcedor do Dourense, apoiador, né, como é que você tem acompanhado esse trabalho desse ano aqui do Dourense na A2? Boa tarde, Cleiton Santos, Aélio Santos, Trio Santos, Genário Santos e eu aqui junto com você. Oi, Carlos Eloy, boa tarde a todos os ouvintes, né, da 93 FM de Itabaiana. Primeiro, antes de qualquer coisa, eu quero parabenizar vocês e me solidarizar com vocês e uma nota de repúdio, né, ao que está acontecendo com o futebol sergipano de Série A2, que hoje é uma final. E aqui a gente encontra vocês, por isso, o que eu vou falar para vocês aqui agora, chega a deixar a gente de forma triste, né? A cobertura, muito pouco incentivo por parte da organização como Futebol Série A2. Mas vocês estão aqui transmitindo para todo o estado de Sergipe, eu quero parabenizar mais uma vez e dizer também aquele rapaz, aquele que eu acho uma das revelações hoje do jornalismo sergipano, acompanho ele dentro da Rádio Jornal, né? Que é Cleiton Santos, não é isso? E... Não, aqui só tem Santos, para trabalhar aqui, ó. Você tá... Ó, aqui é um trio Santos, ó. Aélio. Santo, todo mundo quer ser. E Douglas Santos. E Douglas Santos. Isso, e Douglas. E eu quero mandar um abraço também para meu amigo Franklin, né? Que uma pessoa que dispensa comentário. Genário, porque eu já disse a ele muitas vezes que eu sou fã de Genário, né? Dizer a vocês que o Produto Oriental é grato, o FM Itabaiana e a Carlos Eloy pelo que faz com a gente, e a gente vai estar sempre presente. Quero dizer para vocês que a gente vai estar presente com o futebol sergipano, com a FM Itabaiana, né? Vai ser um dos patrocinadores de vocês, do jornalismo esportivo. Nada, só gratidão. Agradecer a todos vocês por tudo isso. E falar do Dourense, muito difícil, né? Porque teve aquela. O Dourense desceu há dois, três anos atrás, que por um regulamento que dispensa comentário, aquilo ali foi uma vergonha, e a gente estava engasgado até hoje. E feliz também por Estanciano. Porque eu, como representante que sou, conheço todo o estado de Sergipe, Estância não merece estar fora de uma primeira divisão. Então, hoje eu me sinto feliz, isso aqui, por Estância estar de volta. A gente sabe a grandeza que é o Estanciano, e o Dourense fazer uma final com o Estanciano, independente de qual seja o resultado, eu, para mim, os dois estão no lugar que nunca deveria ter saído. Mas deixa eu fazer uma pergunta a você. Você que é um amante do futebol, né? Um amante do esporte, já foi secretário, né, aqui em Nossa Senhora das Dores, no esporte. Esse time do Dourense... o que é que você acha, eu digo assim, de destaque desse time, né? Não do jogo de hoje só, que hoje, naturalmente, a gente está transmitindo esse jogo, muitas pessoas podem achar, jogador Cailan, jogador, né, jogador, sei lá, o X, não está bem. Mas na sua opinião, quem tem sido o destaque para chegar nessa situação do Dourense para o acesso para A1? Quem você poderia dizer, ó, esse jogador, esse, pode, né, despontar aí num cenário a nível, né, nacional? Por incrível que pareça, Eloy, os dois jogadores que se destacaram com o Dourense não estão na partida de hoje. É um lateral direito que foi contundido no jogo contra o Rosário, que está fora, contundido feio mesmo, e o nosso zagueiro que não está presente hoje cumprindo cartão. Aí resta para mim, na minha opinião, Luciano, que é quem vem dominando e segurando o Dourense, Luciano e Batata, seu conterrâneo. No meu ponto de vista, né, foram os dois veteranos que estão equilibrando o Dourense na época de hoje. E o camisa 8 dele, o camisa 8 do Dourense, que eu não conheço, assim, eu não conheço por nome, mas é um cara que está destacando muito. Cailan é um bom fora campeonato. De série, um bom campeonato. Eu também quero parabenizar o diretor esportivo do Dourense hoje, Rubens, que é o Rubinho, né, que pegou essa juventude aí no campeonato. Ele, por trabalhar em Alagoas, ele é militar lá. Aí veio juntando essa garotada, a maior parte é dele, e hoje a gente deve muito a Rubinho, porque o nosso presidente Ronaldo, que é, eu não sei se é uma lenda para nós aqui do Orense, é um cara que dispensa comentário, mas Ronaldo passou por um problema de saúde grande, a gente desceu com ele com Covid internado, praticamente na UTI mais de 20 dias, e aí o Rubinho assumiu esse time, e graças a Deus está no lugar que nunca deveria ter saído. Mas é isso, eu feliz no dia de hoje, feliz por vocês, parabenizo mais uma vez a vocês, vocês foram sérios. Cleito, eu lhe acompanho no jornalismo, sou seu fã, eu gosto muito de interagir, porque o esporte é isso, a gente tem que estar renovando sempre. Eu passei na gestão passada aqui para o esporte uma experiência que eu não sei o que posso dizer. Fazer esporte é muito diferente, porque a gente vive de mendigar. Mendigar dos colegas, porque a Secretaria de Esporte nunca tem nada, nunca tem recurso, por mais que você queira fazer, as pessoas acham que você seja doida.
Eloy, obrigado. Genaro Santos, meu irmão, você sabe que eu sou seu fã. Cleiton, seja bem-vindo. Quero agradecer aqui pelas palavras direcionadas ao nosso trabalho, esse reconhecimento. Eu fico muito feliz, isso é um combustível pra gente, né, que tá aí no jornalismo, como também aqui hoje, na tarde de hoje, participando dessa jornada esportiva do Portal 93 Notícias, e a gente vive pra isso, pra fazer o bem às pessoas através da comunicação. Tá bom, meu irmão, vou encerrar por aqui pra vocês trabalharem. Não, peraí, rapidinho, vamos vender, falar dos produtos Oriental, né, você que tá em casa acompanhando a gente, a transmissão aqui da FM Itabaiana, e do Porta 93 Notícias, vá lá no mercadinho, na mercearia, procura lá Produtos Oriental, empresa 100% sergipana. E se não tiver, peça dono do mercadinho, da mercearia, da bodega, Produtos Oriental aqui na sua gândola. Melhor preço, melhor qualidade. Verdade, Carlos. A gente muito feliz também, a indústria oriental, o Oscar, Eduardo, Marcos e o Renan, que chegou recentemente agora, está revolucionando a Oriental. E hoje a gente tem o seguinte, Oriental, o que é Oriental hoje? Deixou de ser um produto de limpeza, agora é perfumes para o seu lar. A dona de casa foi lá, usou, experimentou, eu tenho certeza que ela vai se apaixonar. E tá aí, vá no supermercado da sua cidade, os melhores supermercados da sua cidade, que a gente vai estar encontrando uma evolução nessa área de limpeza, que é os produtos orientais. Prestigiar e do saudoso Elias, né? É, Elias, a gente até se emociona quando toca o nome dele, porque você sabe o carinho e o amor que eu tinha por ele, mas fica eterno. Quando a gente gosta de alguém que representou e passou por a vida da gente, fez o bem, isso fica guardado pra gente, o rei da vida. Mais uma vez, obrigado e parabéns a todos. Mas vem cá, mas quem está acompanhando a gente, escutando, que dono de mercearia, né, quiser comprar produtos Oriental, liga para onde? Ah, de Itabaiana, Canindé de São Francisco, Itabaiana Propriá, Neópolis, toda essa região, Baixo São Francisco, Agreste Sergipano e Alto Sertão, liga para 9925-0707, é JG Representações, o seu responsável está aqui, que é Jantes, e a gente vai até a sua casa fazer o seu orçamento e levar o que a gente tem de melhor para todos vocês. Valeu, Jantes. Obrigado pelo obrigado, carinho, Carlos, obrigado pela atenção, parabéns pelo grande trabalho, pelo incentivo. Produtos Oriental, produtos, né, de qualidade 100% sergipano. Amém. Obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Boa transmissão. Olha, inclusive está entrando nesse segundo tempo pelo Dourense o Rayamerson, camisa 17 no lugar do Dudu. Agora tem o Isaac ali também, que a gente tem que ver no lugar de quem ele entra. Isaac com a camisa número 22. Ambos os jogadores do time do Dourense, que vem para a segunda etapa. Esse é o seu mesmo, viu? É o seu mesmo. Ô Carlos Eloy, a comunicação é algo extremamente impressionante, né? O que ela nos proporciona. Eu falava recentemente da grande oportunidade que tive de passar pela emissora, pela Rádio Jornal, e conhecer grandes lendas como Augusto Júnior e os Tavares. E eu confesso para vocês que a FM Itabaiana, na questão do esporte, eu até disse isso para ele, disse recentemente ao vivo no programa lá no Jornal da Manhã, que o Genário Santos, né, é uma das lendas, dos ícones também da comunicação esportiva do nosso estado, através lá do município Itabaiana e há muito tempo na FM Itabaiana. Então, para a gente é prazeroso trabalhar ao lado de grandes profissionais como esses, que estão fazendo aí, né, a comunicação no em nosso lugar estado. No lugar do 10, Rafinha, entra o Isaac 22, desculpe. Muito bem. Então, para a gente é uma grande... É gratificante demais, na verdade, uma grande honra estar ao lado desses grandes profissionais e poder ter esse espaço também, estar aqui hoje ao lado de vocês nessa transmissão maravilhosa do Portal 93 Notícias. Rayamerson também tem passagem pelo Atlético Gloriense, pelo Guarani de Porto da Folha. Ele que é de Porto da Folha, o Rayamerson, ele inclusive conseguiu junto com o Atlético Gloriense o acesso, ele estava no acesso do Atlético, um jogador que taticamente faz aquilo que o treinador pede, e me surpreendeu por não participar tanto dos jogos nessa segunda divisão pelo Dourense, porque é um bom jogador ele. E anota também aí, meu caro, o Carlos Wendel, 7, no lugar do 14, que é exatamente o Vitor, que era para estar na escalação que está agora o time do Estanciano. Entra, portanto, o 7, Carlos Wendel, no lugar do 14, o Vitor. Tá certo, seu... É a Hélio Santos. Muito bem, Genário Santos. Mate o homem, mas não troca o nome. Um abraço aí para o Jefinho lá em Glória, né? Do amigo, filho do nosso amigo Nil também. Tá aí acompanhando a transmissão do Portal 93. Jefinho, lateral esquerdo, que já passou inclusive pela base do Dourense. E aqui o Dourense no ataque. Comecinho de segundo tempo e você com a gente. Obrigado. Venha conosco para o segundo tempo. De muita emoção, mais 45 minutos de emoção. Primeiro tempo, 1-1 foi o placar. É a grande final, Campeonato Sergipano Série A2. Primeiro jogo, domingo tem mais. Olha o Estanciano no ataque, tentando a equipe do Estanciano. Voltou o Dourense, através do Cailan.
Ele tenta. Já tocou ali para o Isaac. Por baixo, fica na marcação da equipe do Estanciano. O Reinan sai cortando. Cede lateral. Cailan na bola. Já tocou para o Michel. Olha o Dorense! Gol! É do Dorense, mano, vira o jogo, Genário! Isso, mano, camisa de número 9 do time do Dorense faz o vira-vira nesse exato momento. A zaga do time do Estanciano ficou cochilando, ele não tinha nada a ver com isso, botou pra dentro a bola e fez 2-1 Estanciano de virada. Bahia não viu nem a cor da bola, Cleiton. Jogada que teve a participação dos jogadores que entraram agora em campo, né? O Rayam e o Isaac participaram da jogada e mais uma vez os veteranos fazendo a diferença nessa partida. Vira-vira, Carlos Eloy. Pois é, vira-vira. Pois é, vira-vira. O Mano, jogador experiente, jogador rodado, sabe os atalhos, né? 2-1 agora, Dorense de virada. Olha o Mano, vai tentando no contra-ataque, pelas costas, o garotinho 17, o Raimerson. Raimerson. Muito bem. Falta, Genário. A falta lá no ataque, exatamente no setor direito, nesse que não vai ter muita pressa para cobrar, acredito eu, o time do Estanciano vencendo agora por 2-1 de virada. 2-1 de virada. Estanciano vencendo, o que obriga... Dorense vencendo, melhor dizendo, o que obriga o Estanciano vencer lá, não é? Exato. Muito bem. E aqui tem falta, e a torcida do Dorense se anima. Vai ser cobrança de falta, lado direito, o Isaac na bola, vai ser autorizado, correu para a bola, bola na área, chegou de cabeça, já voltou a marcação do Estanciano, a bola chegava no João Henrique, olha o Estanciano no contra-ataque, o Vinícius não chega na bola, pediu falta, arbitragem em cima, deu, Genário. Ah, marcou a falta em cima do Batata, camisa número 7 do Estanciano, ele está caído no gramado, é falta favorecendo o time vermelho e branco, que vence de virada por 2-1. O Aélio Santos, Genário e Carlos Eloy, impressionante como o árbitro acompanhou o lance de perto, viu? Estava bem posicionado e marcou a falta que realmente existiu para o Dorense. Anote esse nome, viu, Cleiton? Rafael, é filho de Itabaiana, lá de Itabaiana, árbitro de Itabaiana. Tem se destacado lá. Na... É, mas o sobrenome dele, olha aí, qual é o sobrenome dele? Santos. Santos. Rapaz, os Santos estão tomando conta hoje da partida, viu? Rafael Santos, Aélio Santos, Cleiton Santos, Genário Santos e Douglas Santos também, viu? Oh, é o Douglas, é o Santana, ele disse. Ele não é Melo, não. É Douglas Melo Santana. Agora, o detalhe aqui é... que esse campeonato em si já tem os dois classificados para o ano que vem. Vai ter o sorteio para quem fica em cada grupo, né? Vai ter sorteios aí para a Série A1 do ano que vem. Vamos lá. Pois é, se eu não estiver equivocado, no campeonato desse ano já sabia, né? Quando saiu a tabela da Série A, olha o Bahia catando. Quando saiu a tabela da Série A, ou melhor, não sabia, já quando saiu a tabela da Série A, não se tinha conhecimento de quem seria, mas agora terá. E agora é o contrário, não tem ainda a tabela da Série A 2023. Exato. Olha o Estanciano. Tentando. Rasgou. É o Luciano. Camisa 4. Seguro. Zagueiro seguro aí. Cleiton. Então, são peças que têm feito a diferença para o Dorense, pró-Dorense, né? Que é o Luciano, com a sua experiência, o Batata no meio campo, que é o capitão, inclusive, da equipe, e o Mano, que acabou de marcar o gol da virada do Dorense, até aqui, Dorense 2-1, Aélio Santos. Estanciano no ataque, tentando através do Vinícius, o grandalhão Vinícius, olha, jogou bonito, pediu escanteio, a arbitragem disse que é apenas do goleiro Alexandre Genário. Isso, é tiro de meta, quem vai cobrar é o Alexandre. Agora ele começa a cozinhar, como diz o ditado, cozinhar o galo, porque eu não sei, né? Mas ou seja, ele vai, poderia ter cobrado o tiro de meta do lado de cá, vai para o outro lado, vai gastando tempo, o placar é favorável, 2-1. É muito cedo ainda, Hélio Santos e Genário também, Carlos Eloy, mas a gente percebe que o time do Dorense entrou com outro comportamento com as modificações do treinador. Já entrou mais aceso, mais ativo, é tanto que conseguiu logo rapidamente o segundo gol, né, fazendo agora 2-1 Dorense contra o Estanciano. Ô Cleiton, só aproveitar, os amigos que estão acompanhando junto com a gente aqui a transmissão,
vá lá, compartilhe, né, encaminha no grupo, nos grupos do WhatsApp, comenta, curta aqui a transmissão, porque quanto mais gente curtir, quanto mais gente comentar, a gente vai chegar mais longe, né? O YouTube vai mostrar que é um conteúdo relevante. Então, vamos lá, vamos bater aí, né, 10 mil visualizações, né, aí parabenizando também a federação pela competição, parabenizando o Dourense e distanciando pelo jogo. Muito bem, Carlos Eloy, a partir de agora vamos começar a observar os comentários da galera. Quem é o craque da galera? Você vai votar para você nesse jogo. Quem é o craque? Está no Dourense, está no Estanciano, falta ali, Genário. Falta em cima do Cailan, camisa número 8, e o árbitro chama a atenção ali do camisa número 3, é isso? Chama do camisa 8, o capitão da equipe do Dourense, que é o zagueiro, o camisa número 8, Bruno. Ele, o Rafael Santos Andrade, chama a atenção dele, diz que na próxima sairá o cartão para ele. E é falta favorecendo ao time do Dourense, que vence de virada. Dourense vencendo de virada para você. Obrigado por estar conosco, por estar nos acompanhando, participando, interagindo. Olha o Estanciano tentando, no sufoco, perde por 2-1 de virada. O profeta tinha avisado que o Dourense ia virar. KKKK. A galera interagindo conosco. Alô, Chris Line, boa tarde. O Felipe Santana disse que vai ser 3-1 para o Dourense. Para você, quem é o craque do jogo? Para cima, Touro. O pessoal da Rádio Clube de Aracaju, a Clube FM, o Emanuel, aquele abraço, continua com a gente. E a TV União também retransmitindo a gente através do Kel Matos. Alô, Kel, retransmitindo. O Kel, o peso pesado. O peso pesado, grande Kel. Aqui, falta cobrada pelo Estanciano, no ataque. E aí, Genário? Tiro de meta, que vai ser cobrado pelo goleiro, o Alexandre. Muito bem, aqui o Santos diz: gratidão, galera, a vocês por divulgarem aí o nosso futebol sergipano. Um abraço a todos pela transmissão. Aqui é o Jerônimo, torcedor do Dourense. Valeu, Jerônimo. Parabéns, Ayla. Família Lessa, torcendo pelo Estanciano. E para você, quem é o melhor em campo? Já já no final do jogo a nossa equipe vai eleger o craque. E o craque da galera? Tem um brinde, é isso, Carlos Eloy? Tem brinde. Tem brinde pro jogador, né, do Timão Campeão, escolhido pelo Timão Campeão, da torcida aqui. Deixa eu aqui mandar um alô, viu, Cleiton? O Kelson Machado tá mandando aqui um boa tarde para você, parabenizando a transmissão. Grande engenheiro elétrico aí de Itabaiana, esse é craque, Danilo Santos também junto com a gente, né, vamos Vinícius, né, deixa eu ver mais, Matheus Júnior, sou jipão, mas tô torcendo pelo Dourense, o Ramon Alcântara e Cris Mara Santos, bora Estanciano, vamos lá, compartilhar, comentar, curtir, vamos bater longe hoje, viu, vamos lá, Clay. E o Clay Dias passando a seguinte informação aqui pra gente, grande Clay, que o goleiro do Dourense, o Bruno, né, foi encaminhado para a unidade de saúde aqui de Nossa Senhora das Dores. Valeu, Clay! Olha o Estanciano através do Vinícius. Chega o Dourense rasgando. De qualquer maneira. Obrigado por estar com a gente. Lateral para a equipe do Estanciano. Ô, Aélio, lembrando que, né, o Estanciano joga por dois resultados iguais. Com esse jogo agora, 2-1... né, perdeu a vantagem, momentaneamente perde a vantagem, 2-1 Dourense, né, jogo onde o Luciano de cabeça fez o primeiro gol e o Mano também num descuido da zaga, né, Cleiton, conseguiu fazer o 2-1, jogo equilibrado, jogo continua em aberto. Muito bem, obrigado, muitos comentários aqui, a gente não consegue acompanhar, obrigado, viu, a você que está com a gente. Muito obrigado de coração. Olha, Rose de Glória, estou aqui assistindo o genro de Dudu jogando. Manda um alô para ela. Valeu, valeu. Obrigado, turma de Glória. Tem aqui um representante... Oficial. Né? Oficial, né, Cleiton? Isso mesmo. Abraço a todo o povo bom da Nossa Senhora da Glória, que também está acompanhando a transmissão do Portal 93 Notícias. Motel Aquários, na cidade de Ribeirópolis. Olha o Dourense no ataque, chega rasgando a equipe do Estanciano. Para você que está com a gente, muito obrigado. Pro Esporte. Uniformes, bolas, tênis e material esportivo em geral, lojas em Itabaiana e Nossa Senhora da Glória. Oi, o Ronaldo já mandou aqui uma opinião sobre o melhor em campo, viu? E ele não tá errado, não. Ronaldo Reis está dizendo que o melhor em campo é o árbitro.
Então, mas a gente, o árbitro não vale. Árbitro não vale. Árbitro não, né, não vale, é jogador mesmo. Olha o lance. Olha o lance. Dorense na defesa. Ronaldo, que também é árbitro lá em Itabaiana, né? Grande Ronaldo. Ô, Genário, não sei se você observou, você, a Hélio e o Eloy, né? O Kailan me parece que tá fazendo a ala agora. Ficou no lugar do Dudu na lateral direita. É, tá jogando como ala o Kailan. O Dudu deu vaga ao camisa número 17. O Rayamerson. O Rayamerson. E aí o Rayamerson foi pro meio, né? É, e o Isaac também a gente percebe aqui no setor do meio campo. E o Kailan fazendo, né, a ala direita da equipe do Dorense. Muito bem. Esse é Cleiton Santos, ele que comunica de segunda a sexta. A partir das 6 da manhã, na 93 FM, com o Jornal da Manhã. Onde o café não é requentado. Exatamente, né? Onde o café não é requentado, essa historinha, o rapaz de Riachuelo queimou a língua. Formiguinha. Formiguinha convidou ele pra vir tombar o café. Tá aqui próximo, né? Pode ir lá, né? Foi hoje. A gente tá aqui com a bola parada. Foi hoje que ele ligou, não foi? Foi. Pra convidar, não foi? Pra tomar um café. É, e disse que o Léo Vander vai ficar com ciúmes. Alô, Formiguinha! Um abraço, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Obrigado também. Matheus Santos está junto com a gente aqui. Valeu, Matheus. Obrigado. Matheus, uma grande revelação da comunicação sergipana. Um abraço a toda a galera. Produtos Oriental. Lá em casa tem. Na casa da minha vizinha, eu tive lá, também tem, viu? E na sua casa aí tem, Cleiton? Com certeza. Muito bem. Produtos Oriental dizendo que estamos com 12 minutos de jogo. 2-1 é um placar de virada. Vence a equipe do Dourense. Olha o Estanciano, lado esquerdo. Luiz, cruzou na área. O jogo é aberto, hein, Cleiton? É, a zaga do Dourense, inclusive, está bem postada. Me surpreende esse camisa número 3 fazendo uma boa partida. O Luciano também muito bem no jogo. Até que a equipe do Dourense no sistema defensivo tem se comportado muito bem. Olha o Mano, tentando. Fica na marcação. Através do João Henrique. Olha ele, tentando. Recupera o Mano. Guerreiro, Mano, hein? Voltando. O Mano não teve, não lembro dele ter uma grande oportunidade, viu, Carlos Eloy? Numa grande equipe do futebol sergipano, já teve? É, o Mano, ele rodou bastante. Se eu não me engano, eu vou confirmar. Jogou no Itabaiana, não, Genaro? Não recordo. Mas assim, ele rodou vários clubes do futebol sergipano, né, principalmente no Boca aí, acho que 3 ou 4 temporadas. Eu acho isso mesmo, que nos últimos 5, 6 anos do futebol sergipano, a gente sempre ouviu falar do Mano atuando, é óbvio, nas menores equipes do estado, né, mas sempre marcando muitos gols, inclusive. Exato, nunca teve, pelo que eu lembro, não teve uma grande oportunidade. Pois é, calma, goleiro. Central de Adubos em Itabaiana, produtos de qualidade a gente tem. Olha o Estanciano, tentando, bateu! Bateu bonito, Genário. Pegou bonito na bola, o garotinho camisa 11. Isso, mas a bola se perdeu pela linha de fundo, mas um tiro de meta que o goleiro do time do Dourense, que é exatamente o Alexandre, vai cobrar, não tem muita pressa, vence por 2-1. 14 minutos, segundo tempo, 2-1, quem vence é o Dourense. Plastipan, tudo para o seu comércio. Rua Tobias Barreto, 276, em Itabaiana. O telefone 998-17-0467. Tudo em embalagens. A organização é dele. Fernando. O torcedor aqui, viu? O internauta, tá certo? É, Cleiton, Aélio. Clei Dias, manda alô. Ele mandou uma mensagem também pra mim aqui, falar do goleiro Bruno. Tá sendo atendido lá no hospital, né? No centro de atendimento aqui, mas tá bem. Então, obrigado, Clei, pelo carinho, obrigado pela atenção. Olha, o Mano jogou, viu? No futebol sergipano. Boca, Socorrense, América de Propriá, Frei Paulistano, Amadense, 7 de setembro, Falcon e o Dourense agora. Olha, agora há pouco, e um chutão, né, dado pela defesa do Estanciano, né, a defesa marcando em linha, acabou deixando a bola passar, e o atacante da equipe do Estanciano quase marcou o gol do empate, né, em um momento que o Estanciano não consegue jogar com a bola no chão, dando chutão, mas começa novamente a chegar à área da equipe do Dourense. Exato, e ali o Rafael conversando com o atleta do Dourense, camisa 5, o Michel. Argumentando com o Rafael, tranquilo, hein, o Rafael, viu, Carlos Eloy? É, tranquilo, arbitragem muito boa, né, parabéns, a gente precisa dar mais espaço e um jogo desse é difícil também de apitar, viu? Falta cobrada pela equipe do Estanciano, já se recompõe a equipe do Dourense, a bola fica com o Estanciano. Então, Carlos Eloy, você citava as equipes que o Mano jogou, já vi, por exemplo, a equipe do Itabaiana tendo grandes dificuldades com o camisa 9, olha aí.
experiente, mano. Olha o Dourense. Batendo, viu? O Bahia fica com ela. Pois é, mano, um jogador, né, experiente, jogador que se cuida bem, tem muito fôlego, né, mas não teve uma grande passagem, né, nos times, né, considerados os grandes, né, do futebol sergipano, mas uma rodagem muito grande aqui no Boca, principalmente. Agora aqui, ó, deixa eu aproveitar aqui, ó, Rui Reis Santos. Vamos virar, Canarinho do Pioitinga. Manda um abraço especial aqui para tia Adilza, tia Mira, tio Rui, ligadinhos aqui no 93 Notícias. Obrigado pelo carinho. Giovana, Tainara Leite, Jefferson Santana, já falei aqui, Danilo Cardoso e também, deixa eu ver. Ah, ô Carla, obrigado, Carla Machado aqui na audiência junto aqui, acompanhando, viu? Valeu, olha o Jabá da União lá em Itabaiana, mandou aqui o Vitor, tá acompanhando o programa, acompanhando a transmissão do Portal 93 Notícias. O Rubens Bala, Rubinho, atacante lá do futebol de Frei Paulo, lá do Alagadiço, né? Tá aqui também acompanhando a transmissão, torcendo pelo Dourense. E o Ninho da Panificação Nossa Senhora Aparecida em Glória também, acompanhando a transmissão do Portal 93 Notícias. Segue com você, Hélio. Um abraço a toda a galera, estanciando no ataque, era o Vinícius, obrigado, alô Jabá da União. União Estruturas, estruturas para eventos, Jabá da União Estruturas, distanciando no ataque, bateu bonito, catou o Alexandre. União Estruturas, estruturas para eventos, telefone 999-567929, ligue e garanta o melhor evento, porque você tem já a melhor estrutura. Obrigado a você que está com a gente. Lembrando que às 18 horas aqui no Portal 93 tem notícia, tem jornalismo, tem Luciano Oliveira e o Informe 93. E amanhã, às 11 da manhã, tem 93 notícias e vamos estar repercutindo esse jogo aqui da finalíssima do Campeonato Sergipano. Sai o 7 que entrou no intervalo de jogo, o Carlos Wendel, para a entrada do 15, que é Matheus. Matheus 15 no Estanciano. O 7 que entrou há pouco. Exatamente. Que é o Carlos Wendel. Que tinha entrada exatamente no lugar do Vitor. Ele sai para dar a entrada agora o camisa 15, que é o Matheus. E não saiu bem, não saiu satisfeito, né? Claro, né? Entrou há pouco, já saiu. Eu sendo ele na minha pelada, se eu fosse o dono da bola, acabava o jogo. Matheus. Obrigado por estar com a gente. Pode usar aí, viu? Capriche. Tranquilo. Quando ele diz pode usar aí, é que ele só dá água. Outra coisa não. Não pensa o telespectador que ele está oferecendo coisa muito... claro que é um artigo precioso, né? É verdade, água. Água é vida, viu, Genário? Pois sim. Ô, Genário, deixa eu aproveitar aqui, né? Nossa Senhora das Dores tem um lugar sensacional. Quem gosta de comer traíra... pode vir aqui no Bar da Traíra, aqui em Nossa Era das Dores. Realmente uma comida, né, sensacional. Então, muito boa. Bota aí. Você, sergipano, que quer fazer um dia diferente, vem aqui conhecer. Cidade agradável, cidade bonita, uma igreja muito bonita. Então, aproveita lá, viu? Bar da Traíra, agradeço lá o pessoal. Pena que a conta, na hora que a gente chegou lá, né, Genário? Foi um presente do amigo Jânson lá da Oriental. Valeu, Jânson da Oriental. Lembrando que você pode pré-agendar, não é, Casal? Agendar, na verdade. Muito bem, é o Bar da Traíra, não é do Traíra, é da Traíra, viu? Se fosse do Traíra, era o cara que tava trairando. Pois é. Eita, que o Mano se enganchou agora no vento, na grama. Eu vou defender o Mano, foi o gramado. Foi. Para você que está com a gente, obrigado. Nós estamos aqui com... 19 minutos, quase 20. Esse camisa 5 do Dourense é o conhecido por chuva, né? Um dos destaques aí nessa nova modalidade no X1, né? E atua aqui no Dourense. É o Michel, né? Isso. Popularmente conhecido como chuva. Chuva. E no sertão, a chuva é bem-vinda. Pois é. Panificação e mercearia, pão nosso. Olha o Estanciano. Tentando. Panificação e mercearia Pão Nosso, aberta domingos e feriados o dia inteiro. Também retransmitindo com a gente. Alô, Milton, a grande final do Campeonato Sergipano Série A2. Farmácia Popular Sergipana, uma farmácia para todos.
e agradecer o pessoal da Itinet, na Itinet Dores, Itinet Itabaiana, que nos presenteou com essa transmissão, cedendo o espaço de internet fibra ótica aqui em Nossa Senhora das Dores. Obrigado então a todo o pessoal da Itinet, Dores, Itinet Itabaiana. Olha a equipe. É a equipe liderada pelo Bodinho, o Jamison. O Bodinho, né? É, o Bodinho. Muito bem. Grande Jamison. Não é um homem grande, mas é um grande homem, né? Pois sim. Pois é, agora eu filosofei, foi dos diabos, viu, Cleito? Ó, oh, e você, viu? Mandar um abraço ao Sérgio Antony, que hoje apresentou 93 notícias, não é isso? Sérgio Antony é uma figura, viu? Foi, grande Sérgio. Tava bem alinhado ele, viu? Tava, mas... Cheguei lá, ele tava com sapato novo, comprou outro, foi. Grande Sérgio. Só não botou cabelo novo. Foi, por enquanto, viu? Aguarda, ele disse que vem aí novo visual. Os apliques estão por aí, né? Pois é. É o polivalente Sérgio Antony. Pra narrar, o homem vai narrar. Se é pra fazer comentário, ele vai. Reportagem, ele vai. Câmera, ele vai. Técnica, ele vai. Se precisar de um violeiro, ele vai. É, agora tem um detalhe. Pra ir narrar o vôlei de sentado, ele só vai se Doguinha for. Pois é. Na próxima, ele disse, se Doguinha não for, ele não vai, não. Não vai. Que é a parte técnica, né? É a parceria, né? Muito bem. Grande Sérgio Antony. E também é um bom chefe de casa. Não é de família, é de casa, né? Lava um prato que eu vou te contar, viu? É muito bom nisso, inclusive, eu soube. Grande Sérgio. E aqui, o jogo deu uma... Esfriada, né? Esfriada, viu? Eu acho, me permita, Cleiton, eu acho que é exatamente em face o Dourense está vencendo, está acostumado a jogar nesse lado do campo, inclusive, que eles escolhem sempre jogar nesse lado no segundo tempo. Porque eles pegam o time lá sem muito controle da velocidade da bola e eles levam vantagem nisso aí, né? E um certo comodismo também pelo placar de estar 2-1 para o Dourense, né? É, até falei isso aqui no retorno do primeiro tempo, que do segundo tempo, o Dourense voltou muito bem nesse início do segundo tempo, com a entrada do Rayams, do Isaac, mas rapidamente depois do gol, o Dourense tem uma queda realmente de produção no seu setor de meio campo, novamente. Muito bem, com a gente, Farmácia Popular Sergipana, uma farmácia para todos. Você já sabe, né? Na compra de duas caixas de medicação de uso contínuo, você leva três, mas só paga duas, viu? Farmácia Popular Sergipana em Itabaiana, em dois endereços. Praça João Pessoa, antigo Bandeirola, e também na Augusto Mainá, em frente ao mercado de carne, ao lado do Bradesco. Aqui falta para o Estanciano já cobrada, bola na área... Bola subiu, Genário. Subiu e vai ser escanteio para a cobrança do camisa número 10 do time do Estanciano, o Baratinha. Olha o que o Portal 93 faz. O Rogério é aqui de Dores, está em Jeremoabo, na Bahia, nos assistindo. Um abraço para o Rogério e um abraço para o Hélito do Queijo, lá em Glória, também acompanhando a transmissão. Um abraço a toda a galera. E a galera animada, a galera da Dourense. Charanga tocando aqui, né? A ambulância já chegou. Então, para os familiares aí, viu, Carlos Eloy? Escanteio cobrado pelo Estanciano. Os familiares do goleiro Bruno. Tudo tranquilo. Lateral para a equipe do Estanciano cobrar. 24 minutos. Segundo tempo, 2-1, vence a Dourense. A equipe do Dourense. Jeremoabo. Jeremoabo, Bahia, galera de Jeremoabo. É terra por onde o Lampião passou, né? Exatamente. E Antônio Conselheiro também, né? Pois é. E passou por ali, né? De Jeremoabo para ir lá para o sertão. Isso, aquela região. Para ir lá para Canudos. Isso. Pois é. De lá pra... A gente passou em Canudos, inclusive, quando íamos exatamente fazer um jogo lá, né? Em Petrolina. Muito bem. E a mulher que manda lá em casa, eu sempre respondo por último, também é de lá, de Jeremoabo, viu? E não obedeça, não. Eu sempre concordo. Porque diz que é aquela história, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Quem tem juízo, é verdade. Aí jogador caído para atendimento, né? É o goleiro, né? Não, o zagueiro. O zagueiro. Do Dourense, né? Isso. E tá dando ali prestando atendimento e o jogo tá paralisado.
Aproveitar, vamos aos dois comentários. Carlos Eloy, logo, o Estanciano e o Dourense, como devem se comportar o Estanciano permanecendo esse resultado, o Dourense lá, no jogo lá? O Estanciano lá, o gramado é totalmente diferente. O gramado, o Estanciano, né, até porque também conhece, treina, né, tá em aberto, o jogo tá, né, jogo aqui em Dourense, todo mundo sabia, que é na bola parada, eu lanço aí, daqui a pouco a gente volta. Escanteio, não, lateral, já cobrado, Estanciano no ataque. Dourense safa-se, vai tentando no contra-ataque, através do jogador que é o Isaac. Alô Isaac, na farmácia popular sergipana, o filho do Petronilho da Daniela. Cheirão carinhoso, Isaac. Então, viu, Aélio, só terminando, então o jogo aqui em Dourense, a gente sabia, né, no início da partida, a gente comentava que a bola parada ia influenciar bastante, como influenciou durante o jogo. Agora está em aberto, até porque o Estanciano joga, continua jogando pelos dois resultados iguais. Lembrando que no jogo de volta, se terminar 1-0, o Estanciano é campeão também. Então, tem muita coisa para acontecer, um gol de diferença. Então, continua aqui, 2-1, Dourense. Deixa eu aproveitar e mandar um especial ao nosso amigo, viu, Genário? Gilson, lá da Vila Carmelo, lá em São Paulo, sempre, né, um apaixonado cariirense, junto com a gente lá acompanhando. O João de Pirituba também ligadinho aqui, o Zé Carlos lá de Laranjeiras também, obrigado pelo carinho. E Maria Amparo, melhoras ao nosso goleiro Bruno, estamos aqui torcendo, né, pelo Dourense, obrigado vocês aí pelo carinho. Obrigado a todo mundo que está conosco. Depois de ter saído atrás do placar para o Dourense, né, o Dourense está no lucro, vencendo a partida em casa por 2-1, jogando pelo empate o jogo da volta e tendo de volta aí o seu elenco, provavelmente na próxima partida, do lateral direito, né, que está retornando de lesão, e também o zagueiro que está cumprindo punição. Então acho que o Dourense, né, levando essa vantagem hoje daqui, é muito importante para o jogo da volta, né, contra o Estanciano. E o Dourense já teve, depois do gol, teve outras chances ali, né? Olha o Estanciano tentando no contra-ataque. Ele vale ressaltar que o Dourense faz uma excelente campanha nesse Campeonato Sergipano da Série A2. Dourense, né, aproveitando os seus mandos de campo, principalmente, ganhando fora também. O Dourense fez uma excelente campanha, tanto que conseguiu aí esse acesso, né, esse retorno à primeira divisão. E hoje aqui no Aristão Azevedo vai vencendo até aqui por 2-1 a equipe do Estanciano. Então acho que merecidamente o Dourense conquistou o seu retorno à Série A no próximo ano e também com chances reais de conseguir o título da Série A2 desse ano. E cartão amarelo para o jogador Júnior do time do Estanciano pela falta cometida, que vai ser cobrada. E olha, dizem que não se deve elogiar árbitro antes do final da partida, mas até aqui eu concordo plenamente com o que foi dito por vocês no intervalo. Árbitro muito bom, né, esse árbitro Rafael. Aplicativo Aluga Lá, você que quer comprar, vender ou alugar seu imóvel, baixe agora mesmo, 100% grátis, aplicativo Aluga Lá. Aqui tem falta para Dourense, o Luciano e o Isaac na bola. De longa distância, correu para a bola, o Isaac cobrou, a bola chegava no Mano, já cortou a marcação da equipe do Estanciano. Voltando, tentando, lutando, a equipe do Dourense, através do Cailan. Bom jogador esse Cailan, viu? Mais outra bola que caiu do lado de fora do campo, né? É a terceira que vem ali para sendo colocada em jogo. Se fosse lá em Itabaiana, o cara já tinha gritado, vai buscar outra! E lá em Porto da Folha não voltaria pro campo mais, se caísse na casa lá vizinha ao estádio, né, o Caio Feitosa, né, Genário? Lá, tradicionalmente, historicamente, lá as bolas não retornam para o campo mais. Coisas do nosso futebol. Por falar, e você falou aí em Porto da Folha, eu lembrei do caminhão boiadeiro lá, estacionado ao lado do estádio do... Em Glória, foi a torcida do Gaiolão. Foi. Durante a Série A2 que tivemos aí a pandemia, não era permitida a entrada de torcedores no estádio, e eles alugavam um caminhão Gaiolão, inclusive foi fato inusitado, o governador chegou a chamar o pessoal de boi durante uma entrevista, porque estava proibido, né, a presença de torcedores, e eles estavam alugando o caminhão para assistir, né, ao lado do estádio. Era o Gaiolão do torcedor. Coisas do torcedor, né? Panificação e Mercadinho Gobiraba, agora com os biscoitos Gobiraba, também com a gente. Alô, Gobiraba, em Itabaiana, na Avenida Capitão Antônio Cornélio da Fonseca, 609. Estanciano, Vinícius, invadiu a área. Chega o Luciano, não, empurrou o Cauã, viu?
Pênalti. Pênalti, claro, na cara do juiz, né? Rapaz, olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu não entendi o comportamento do jogador do Dourense com aquela carga excessiva nas costas do atacante. Um lance, o atacante levava a bola pra o lado da área e ele dá um corpo, uma força excessiva nas costas do atacante. Eu, pra mim, foi pênalti. E é pênalti marcado. É, marcado. Marcado pênalti. E vamos ver quem cobra, né? Na cara do Rafael, né? Vocês observam, dá pra ouvir aqui o que o Mano tá dizendo. O cara tá de costa. E realmente foi uma força excessiva do parte do defensor do Dourense. Pênalti claro e bem assinalado pelo árbitro Rafael. Penalidade. E camisa de número 9. É o Vinícius. Vai cobrar, viu? Isso. E era o Vinícius, né? Que tava na jogada, né? Já estava sem ângulo, inclusive. Só para acrescentar o que Cleiton falou, lance, né, infeliz e infantil. Né, o lance onde o Vinícius ia para a linha de fundo, no máximo conseguiu um escanteio, consegue um pênalti, 2-1, Dourense. Para deixar a polêmica no ar, lance Sportnet. Yes. Aqui tem falta, ou melhor, pênalti. Vinícius na bola, Estanciano tem a chance de empatar. Penalidade máxima, correu para a bola Vinícius, bateu, guardou! Gol! Do Estanciano, Vinícius de pênalti, empata, Genário! Aquela velha máxima, o goleiro de um lado, bola do outro e o empate por 2-2, feito pelo jogador Vinícius do time do Estanciano. 2 para o Dourense, 2 Estanciano, placar deste segundo tempo. Olha o lance polêmico ali, né? Após marcar o gol, o jogador número 15 tentando, né, agilizar o retorno da partida da equipe do Estanciano, o jogador do Dourense acabou deixando um pouco o braço lá, atingindo o rosto do jogador. O árbitro estava muito próximo, né, ao lance, né? Vamos aguardar, pelo que parece, ele não vai dar nada. Retorna o jogo. E o que houve? Deu mão do Batata. O Bandeira estava com a bandeira levantada aqui. É por isso que o Batata pegou a bola com a mão, mas o árbitro está dando falta contra o Dourense. O Rafael marca mão bola do Batata. Mas o Rafael vem conversar com o Bandeira. Vamos lá. Muito bem. Vamos lá aqui. Quarto árbitro. Paralisado o jogo. E vai tem uma reclamação. O quarto árbitro está conversando com o Rafael Santos. Paralisado o jogo, 2-2 é o placar. Estamos aqui com 33 minutos do segundo tempo. Lembrando a você que 18 horas tem Informe 93 aqui no portal 93, jornalismo informativo. E hoje ainda, a partir das 21 horas aqui no portal 93 e também na FM Itabaiana, tem a grande decisão da Copa do Brasil, Flamengo e Corinthians. Falta já cobrada, Estanciano na bola. 2-2. A bola saiu. Lateral para o Estanciano. Vamos ver aqui. Estanciano tranquilo. O que houve aqui? O atleta, camisa 2. Ele está no banco. Não, então tá jogando. Vai cobrar o lateral. Tá sem pressa. É o Júnior. Lateral cobrado. Bola na área. Chegou batendo. Tocou em alguém ali, não? Não, tiro de meta que vai ser cobrado pelo goleiro Alexandre do time do Dourense. Para você que está com a gente, muito obrigado. 34 minutos, segundo tempo, 2-2 é o jogo. Uma máxima da questão, né? O jogador se engana, vê o bandeira com a bandeira levantada, pega a bola com a mão, né? E aí a arbitragem dá exatamente a falta que existiu, que foi ele pegar a bola com a mão. Olha, demonstra um certo nervosismo o atacante Mano, com a sua experiência, desde o lance do gol, né? Do pênalti, onde ele achou que o zagueiro foi imprudente, realmente, pelo atacante estar de costas para o gol, né? Já saindo da grande área. É, foi um pênalti realmente infantil. Se eu sou o treinador, eu não sei, não, se eu não tiraria o jogador, não, porque realmente foi um pênalti muito infantil, uma força desnecessária nas costas do jogador adversário e o pênalti bem assinalado. Como eu disse, o árbitro vem fazendo uma grande partida, uma grande exibição realmente, e talvez no final do jogo seja ele o melhor da partida. Pois é, aproveitando aqui, ó, o Robson Santos está perguntando quem fez os gols da partida.
Por parte do Dourense, o Luciano, camisa 4, e o Mano, camisa 9. E por parte do Estanciano, Bruno Alves, camisa 3, e o Vinícius, né, camisa 9. Tá aí a informação para você. Obrigado por estar conosco. Associação dos Comerciantes Hortifruti e Granjeiros de Itabaiana. Juntos somos mais fortes. O presidente é Márcio do Tomate. Vereador Joãozinho do Lagamar também com a gente. Sempre apoiando o esporte. Caiu a bandeira do bandeirinha do auxiliar aqui, número 1, o seu Antônio Glauber de Santana. Lateral cobrado, Estanciano no ataque. Deu uma melhorada nesse finalzinho o Estanciano, hein, Cleiton? Isso mesmo, né? O Estanciano começou a gostar do jogo, né? E o Dourense não consegue mais passar do meio campo. Realmente um momento até preocupante para a equipe do Dourense, que pode inclusive tomar o terceiro gol. A você que está conosco. Parece com o Thales ali, mas não é o Thales não, né, no Dourense? Não. Voltando. Olha o Estanciano, chega batendo. Através do Matheus. 36 minutos. Vai tentando, ultrapassa a linha incrível do gramado. O Dourense, olha a chance, vai avançando. Lado direito, marcação em cima dele. Ele tenta, Dourense no ataque, devolveu. Vai chegando o Dourense. Bateu, ficou nas mãos do Bahia, era o Cailon que chegava batendo. Você falava do cabeludo lá, me parece que é o Pimpão, viu? O Jean Pimpão. É o Pimpão. Olha o Estanciano, ia pro ataque. O choque ali de cabeça. Olha a polêmica aqui. Um abraço para o grande zagueiro Alisson também. Com passagem por diversos clubes, sergipano e outros estados também. Do Atlético Gloriense, né? A referência do nosso xerife Alisson. Ele disse, tem maquininha na área. É, foi estranho, né? Não havia necessidade não, viu? E tem jogador do Estanciano caído lá na lateral, do lado de lá, exatamente. É, tem jogador caído no daqui no verde. Elber. Não, Elber 19 aí. Vem aí o Elber 19, mas tem jogador caído, deve ser no lugar dele. Não, vem é pelo Dourense. 19, Elber vai entrar. E lá é o camisa do 11, Fabrício, que estava caído, né? Três Marias Semijoias, feita para você, Maria, feita para você, mulher. Mercearia e Frutaria Santa Cecília, tem frutas, verduras, frios, laticínios, pães, massas, legumes, água mineral, tem tudo para você. Mercearia e Frutaria Santa Cecília está no Santa Mônica 2, eu só compro lá, viu? Mercearia e Frutaria Santa Cecília, alô Alex, Sargento Álvaro, acompanhando a nossa transmissão. Lateral para a equipe do Dourense cobrar. 38 minutos, faltando 7 para acabar no tempo regulamentar. Vai ter mudança na equipe do Dourense. 38 minutos. Olha o Dourense. Balançando, tentando. Foi ao chão. Arbitragem parou e marcou. Aproveitando, sai os camisa número 6, o Luiz Henrique, para a entrada do 19, Elber, no time do Dourense. Elber na equipe do Dourense. Mudança no Dourense nesse finalzinho. Lembrando que permanecendo esse placar, o Dourense tem que vencer no próximo domingo para ficar com o troféu de campeão sergipano Série A2. E vencer com diferença de 2 gols, né? Que diferença de 1 ainda continua com o Estanciano. Olha aí. Aliás, não, tá 2-2, né? 2-2, é. É, tem que vencer o jogo. Sai o 11, que já saiu do campo, entra o 16 no Estanciano, o 16 é o George. George 16. George vai entrar para a saída do Fabrício. Comercial de verdura São José no Mercadão de Itabaiana. Alô, Wellington. Nosso amigo Wellington, que acabou tendo um acidente com um veículo, um dos seus veículos. Mas, graças a Deus, somente perdas materiais. Abraço, Wellington. Olha a chegada do Dourense e o goleiro Bahia. Não tocou nessa bola, hein, Genário? Está marcando o escanteio, sim, o time para Cailan cobrar pelo time do Dourense. Cailan do Dourense. Vai ser autorizado. Cailan para a bola. Correu para a bola. Cruzou na área. Vai chegando. Tentando. Olha o Cailan na luta, na batalha, na garra. Voltou o Dourense. Campo de ataque.
cruzou na área, olha a chance, voltou e guardou. Gol! Não vale mais nada? Não vale, tá dando bandeirinha, já tava com a bandeira assinalando o impedimento. E agora? Com vocês aí, comentaristas. Cleiton. Olha, na verdade eu não sei a jogada de impedimento, se a bola pode ter feito uma curva por fora. Realmente, porque impedimento é um pouco estranho aí. O Mano não aparentava estar em impedimento humano, né? No lançamento ali do jogador que acabou de entrar no jogo, inclusive, número 19. Mas quem botou a bola para dentro foi exatamente o jogador camisa 5, Michel. Chegou já atrás, ele marcou o lance antes. Foi no primeiro lance, Genário, que o bandeira assinalou o impedimento, que levantou pelo menos a bandeira. Foi no primeiro lance. Então fica essa dúvida aqui, se foi realmente impedimento ou se a bola fez a curva por fora ali no lançamento. Irregularidade no lance, o bandeira deu, né? É, ele marcou inclusive no início da jogada, antes mesmo da bola chegar na área. Então, pela linha de raciocínio nosso aqui, antes do início da jogada, ele já estava assinalando, tava marcando ali, né, o impedimento. Porque na jogada em si, o Mano estava atrás, e também cabeceou, e o Michel chegou também atrás. É. Então foi no início, na origem da jogada. Lance difícil. Se tivesse o VAR, provavelmente era lance de VAR hoje. Pois se, é. Se não, você vai tomando nota aí, depois resolve. Que eu vou tomando água aqui, vá. 2x2. Nesse 2x2, empate lá em Estância, dá o título ao Estanciano, o Dourenço terá que vencer. Não? Vencer. A vitória simples, classifica o time do Dourenço como campeão. E o goleiro Bahia sendo atendido ali. Né? Olha, dentro do futebol apresentado pelas duas equipes até aqui, eu acho que o empate está de bom tamanho, né? O Dourenço, até porque o Dourenço falhou feio nesse pênalti marcado aí contra a sua defesa, né? Na minha opinião. Realmente um lance que não tinha realmente perigo de gol para a equipe do Dourenço, até porque o atacante estava de costas e saindo já da área. E realmente eu fiquei aqui admirado com a força excessiva, né, do jogador que estava no lance marcando, né, onde ele fez a carga no atacante da equipe do Chanciano e o pênalti muito bem marcado, como já dissemos aqui, né, durante a transmissão. Mas realmente até aqui, 2x2, né, bom tamanho pelo que as duas equipes apresentaram aqui dentro de campo. E o Dourenço que teve as maiores oportunidades, viu? O Dourenço teve mais chances, viu, Cleiton? Na verdade, teve mais posse de bola, né? Lances criados, defesa do goleiro, a gente viu muito pouco durante o jogo. Foi mais os lances que a bola, né, acabaram indo às eles. Né? Mas o Dourenço realmente teve um controle maior de jogo, iniciou a segunda etapa melhor, mas teve uma sessão muito rápida na partida. Foram apenas os 5 primeiros minutos da segunda etapa que o Dourenço voltou de uma forma diferente. Depois, começou a deixar novamente o Estanciano gostar da partida. 43 minutos. E o Cailan é atleta, Cleiton, daqui mesmo, da região? O Cailan eu não sei. Na verdade, ele é um jogador meia, né? A origem dele é um meia. Um meia de qualidade, participativo, né? Um jogador muito atuante dentro das partidas. Hoje não vinha bem no meu campo. E agora, surpreendentemente, faz a ala para a equipe do Dourenço. Muito bem. E a você que está com a gente, muito obrigado. Obrigado a você sempre pela companhia. Lembrando que domingo tem mais. Às 10 da manhã, o segundo jogo, jogo de volta. Tá chegando o finalzinho do jogo. Daqui a pouquinho a gente pergunta, né? Vai querer saber, por parte da torcida, quem é o melhor em campo. E daqui a pouco a gente vai escolher aqui também o melhor em campo. Muito bem. Continue participando. Olha, o Pedro Ivo, que está lá em Juazeiro. Pedro Ivo é jogador de futebol profissional. Esteve no Flamengo do Piauí também, no Atlético Gloriense, em várias categorias de base do futebol sergipano, Sergipe Confiança. Ele está assistindo lá em Juazeiro da Bahia, mandando um alô para o primo dele, Luan. Grande Pedro Ivo. E o Bahia está ali, querendo brigar com... É o lateral, é? O Galeguinho, lá pela direita. O Bahia, o goleiro... O Galeguinho do Zóio Azul? É o Galeguinho lá, né? É ele? O Dudu? É ele, né? Discutindo com o Bahia. Dudu Bahia, Bahia Dudu. Olha o Cailan. Lutador, viu? O Cailan, viu? Camisa 8. Tá no meio. Tá apoiando, tá marcando, avança. Chuta em gol. Jogador, pra mim, né? Completo. Lateral que vai ser cobrada. História ali é que lá vem uma alguém atirou uma lata, uma garrafa de água, vazia inclusive, dentro do campo. Essas alturas do campeonato. Que não pode, né? O Mano tá ali conversando com o torcedor. E o garotinho,
Isaac. Devolveu ali o vasilhame. E o Rafael está chamando a guarda municipal aqui que está presente, a polícia militar, aliás, que está presente, para pedir reforço lá no setor da torcida, né? Pedindo inclusive, que... inclusive, Genário, no momento do gol, né? Anulado, jogaram, me parece, um copo de cerveja no bandeirinha, né? Ali, inclusive, a torcida fica muito próximo à lateral do campo, né? E acabaram que jogando, eu acho, ali no calor, realmente, na emoção e na insatisfação com o impedimento assinalado pela arbitragem, o torcedor acabou que jogando a cerveja ali. Coisas do nosso futebol, às vezes pela falta de segurança também ali, próximo ao bandeirinha. A polícia militar vai até lá, vai rodeando aqui para ir até lá, para dar garantia ao jogo. Muito bem. E ali alguns torcedores já se dispersando. A torcida do Dourense, não há motivo, né? Agora você veja o que é o jogador Matuto, o Mano disse assim, precisava que isso se o cara estava de costas praticamente pro lance, no lance do pênalti que deu o empate ao time do Estanciano. Não precisava fazer essa falta. Ah, ele está insatisfeito desde aquele momento, realmente, não para realmente. De reclamar. Não para de reclamar. Olha, pelo meu aqui esgotado, viu? Já passou, né? 46 minutos já. Um minuto do tempo regulamentar. A polícia militar se direcionando-se ali para onde está a torcida do Dourense. Inclusive atletas do Dourense pedem, né? O Hélio. Sim. Cleio. Aproveitar para mandar um abraço aqui ao meu compadre Ericles Teles. Ele está em São Paulo, viu, Eloy? Nos assistindo, dizendo aqui um jogão, acompanhando o Dourense, estanciando aqui no Aristão Azevedo. Meu compadre, um grande abraço. Ericles Teles, lá em São Paulo, acompanhando a transmissão pelo portal 93 Notícias. Obrigado. Obrigado a todo mundo que está conosco. Vou deixar aproveitar, viu, a Hélio, Cleiton, Genário. Tá chegando no finalzinho do jogo. Agradecer, né, o carinho. Nós estamos agora com 650 pessoas online acompanhando o jogo. Então, muita gente deixou mensagem. A gente, né, a Verônica mesmo aqui está dizendo aqui, o Danilo Santos, que o Vinícius é o melhor, né, o craque da galera, né, o Gilberto Queiroz também está aqui junto com a gente, já falei, o Vitor Pereira, né, tem muita gente, então a gente vai, né, tentando listar, mas agradecer todos o carinho, agradecer a atenção, obrigado você, viu, Cleiton, antes que eu esqueça, já é no jornalismo, é um craque também na parte esportiva. Genário que me disse, ó, rapaz, o Cleiton é fera, vai hoje com a gente. Na próxima você chega mais cedo para pagar o almoço, viu? E eu gostei muito, vou ficar com o Vinícius, camisa 9 do Estanciano. Jogador lutador, né? Além do autor do gol, né? Brigou muito, fico com o Vinícius 9. Olha, e eu pensei que ele ia dizer que era para aproveitar e almoçar com a gente, né? Para pagar a conta. Bom para você, Cleiton. Bom, eu fico com o jogador Luciano, né, também um dos autores do gol da partida pelo Dourense, né, jogou muito bem no sistema defensivo, marcou o gol quando preciso, e eu fico também com o Luciano, zagueiro do Dourense. Eu vou voltar no Luciano, porque é um jogador de destaque, é um jogador que segurou, inclusive, esse time do Dourense. Volta cobrada pela equipe do Dourense, o Bahia fica com a bola, então o Luciano é voto vencido, o meu, né? O Luciano já ganhou, porque eu vou votar no Cailan, o camisa 8 do Dourense. Luciano, então, é o craque do timão, o campeão, hein? Seria minha segunda opção também, na verdade, né? No início da partida eu falei muito do Cailan, mas como meio ele não atuou tão bem, mas vem fazendo até um bom papel na ala direita do Dourense, agora na segunda etapa. Fim de papo. Fim de jogo. Se é fim de jogo, o 9 é o craque da galera. O 9... Carlos Machado, um grande abraço, né? Eletricista Vinícius. Lá em Itabaiana. Sempre ligado aqui nas nossas transmissões. Na galera, Vinícius, número 9 do Estanciano. O craque da galera. E do timão? Do timão, Luciano. O Luciano do Dourense. Ok? Ok. Esse jogo 2x2 aqui. Portanto, no próximo domingo, às 10 da manhã. Já que foi mudado, a federação comunicou há poucos instantes a mudança no horário do jogo, mantendo-se estádio e cidade, que é Estância, Estanciano e Dourense, às 10 da manhã, a pedido da televisão, né? Ai, ai, ai. Cleiton Santos, seu destaque final, Cleiton. Olha, um abraço para o Selminho, lá na cidade de Careira, também nos acompanhando. Realmente aquilo que a gente esperava, né? Não dá muito pra gente cobrar dos atletas, né, que o jogo seja com a bola no chão. Mas foi um bom jogo, sim, para o primeiro
jogo de decisão do campeonato da Série A2, né, aqui em Dores. Temos o jogo da volta agora, o Estanciano jogando com a vantagem do empate para conquistar o título deste ano. Mas merecidamente as duas equipes conseguiram acesso, né, à primeira divisão. Eu sei um pouco da história do Dourense, das lutas do Dourense. É uma equipe que foi injustiçada realmente há 2 anos atrás pelo regulamento desfavorecer. Pontuou muito mais do que outras equipes e infelizmente acabou descendo para a segunda divisão e retorna esse ano. Como falou aqui o nosso amigo durante a entrevista, parabenizar a diretoria do Dourense, o Rubinho que está aqui, né, próximo a gente agora. Pelo empenho, pela dedicação do Dourense, o presidente Ronaldo também, aos atletas, à torcida de Dores, né, e feliz também como um bom Dourense, né, como disse aqui no início da transmissão, minha família é daqui de Dores, né, meu pai é daqui do município de Dores, do povoado Taboca, e hoje eu fico feliz em estar aqui participando de uma jornada esportiva do Portal 93, uma felicidade realmente imensa, vocês não têm noção do quanto é gratificante, já tive a oportunidade de trabalhar com outras equipes também esportivas, mas hoje, né, feliz, porque como disse, o primeiro contato que nós tivemos foi eu do lado do presidente, ali no Atelvino Mendonça, e hoje está aqui ao lado do Genário Santos, do Carlos Eloy, do nosso amigo aqui, a Hélio Santos, do Douglinhas, enfim, de todos que fazem o Portal 93. Olha, agradecer ao Elenilson Silva, que treinou por muitas vezes aí o time do Dourense, que estava nos assistindo, lá em São Domingos, né? Um abraço para ele. Ele que sempre ajudou muito o Dourense nas horas difíceis, e o Dourense quando estava para cair, o Elenilson resolvia. Verdade. Um abraço, Hélio. Bom trabalho. Logo mais, a gente tá lá. Com o Corinthians, né? Deixa eu aproveitar Corinthians essa e audiência, Flamengo, né? Deixa eu aproveitar que essa audiência. Flamengo e Corinthians. Ô, Genari, Eloy. Aproveitar que essa audiência massacrante aí na transmissão do Portal 93 para dizer que amanhã às 6 horas tem Jornal da Manhã na FM Itabaiana. E o café? Não é requentado. E lá a gente mete a bronca, viu? Então acompanha o Jornal da Manhã de segunda a sexta, das 6 às 9 da manhã pela FM Itabaiana 93.1, sintonizado em valeu, você. Valeu, valeu. Parabéns, Euclides. Parabéns a você, a Hélio. Parabéns aos amigos, né? Agradecer o carinho de todos. Lembrando que mais tarde, FM Itabaiana e Portal 93 Notícias, Flamengo e Corinthians, e o sorteio de uma camisa oficial do Flamengo e uma camisa oficial do Corinthians hoje. É só vai lá no link agora, daqui a 5 minutos, entrar no link e deixar o placar. E a gente, quem acertar o placar, ganha a camisa oficial do Flamengo e outra do Corinthians. Concorre, na verdade, né? Concorre. Muito bem, destaque final encerrado então com a gente, agradecendo ao Douglas Melo também conosco, agradecendo a Três Marias Semijoias, a Internet que esteve conosco, a Mercearia e Frutaria Santa Cecília, a Comercial de Verdura São José, ao vereador Joãozinho do Lagamar, agradecendo também a Associação dos Comerciantes Hortifruti e Grangeiros de Itabaiana, a Panificação e Mercadinho Gobiraba, agradecendo a Farmácia Popular Sergipana, alô Petronilho, a Farmácia Popular Sergipana com a gente, Panificação e Mercearia Pão Nosso, aplicativo Aluga Lá, a Nutripão, Jabá da União Estruturas para Eventos, Rabelo Esporte, Plastipan, Central de Adubos, a Produtos Oriental, a Prova Esporte e a Motel Aquários em Ribeirópolis. Agradecendo a você que especialmente esteve com a gente, muito obrigado de coração. A gente retorna no próximo sábado com futebol. Hoje ainda tem futebol, tem decisão da Copa do Brasil, tem Flamengo e Corinthians aqui no Portal 93 com FM Itabaiana. Agradecendo também a você que esteve conosco e depois de hoje tem sábado, futebol sábado, a partir das 15 horas para Itabaiana e Garra. E no domingo tem o jogo de volta, Estanciano e Dourense. Um abraço a todos, um ótimo fim de tarde, uma ótima noite e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.